começar a gravar, seu André? Isso aí, vamos pegar beleza. Firme. Beleza, tudo fala, joia. Fala o seu nome completo, André. Então, meu nome é André Luiz de Paula, nasci em 1980, uma época boa. Aqui em Lambari mesmo? Aqui em Lambari mesmo. Época boa? Agora é ruim, então? Rapaz, é uma época que a gente tem que se adaptar, né? É. Mas essa época de lá pra cá, assim, até que foi boa, até um certo ponto foi legal. Todo mundo fala que antigamente era melhor, né? Era bem melhor, era bem melhor. Então, eu sou um caboclo que trabalho na área rural, tenho uma horta de verdura semi-orgânica na cidade, sempre mexi com plantação e tenho um curso de guia de turismo também, então conheço bem assim, a questão da nossa área aqui. Não faço assim, né, o trabalho de guia, porque eu mexo mais com a minha horta, né? Então, vou contar um pouco assim da minha história, né? Isso, onde eu morei. Você estava me contando ali, né? Que aqui é Lambari, que nós estamos vendo ali no fundo, né? Lambari. Você nasceu em Lambari. A mãe falou que foi de parteira ou você nunca perguntou para ela? Não, o meu foi já em hospital mesmo. Já foi hospital, já foi. Até a minha história foi um casinho meio complicado. Não era nem para mim ter vindo, não. Mas não era para você ter encarnado, então. Mas já Deus já tocou ali na minha mãe, antes na barriga dela, e já, não, esse menino tem que vir. Tem que vir. Vai ser batalhador e vai pelejar aí. Foi cesárea? Não, eu sou prematuro. Ah, prematuro. Prematuro, por isso eu sou baixinho. Nasceu de quanto tempo? Rapaz, acho que foi de 7. Foi 7. Um cálculo errado do médico lá e deu um medicamento pra minha mãe, achando que era uma ficção, era eu. Aí, e o medicamento interferiu no seu na desenvolvimento. Do crescimento. Foi só nessa parte. Mas assim, intelectual, você é perfeito. A gente é meio doido já, naturalmente, né? Do ser humano. Não, mas o doido parte, é bom. Assim, a parte do doido é que é boa. Mas aí o que acontece? Igual nesse local que a gente tá, até em 87. Aqui como é que chama o bairro aqui, então? Aqui é Rua da Serra. Rua da Serra. Aqui é a estrada da Serra, né? Que eles falam, né? Que é a Serra das Águas nossa aqui. Uhum. Então, o que acontece? Aí eu cheguei... Nessa época, meu pai queria arrumar um jeito de ter uma vida melhor. A casa nossa era muito simplesinha na cidade. E o que o pai fazia na cidade? Meu pai, ele trabalhava na roça também. Ele já trabalhou muito com leiteiro, tirar leite. Ele trabalhava na pedreira, que é atrás dessa mata aqui, né? Que é a antiga pedreira de marrua. O povo quebrava pedra, né, na marreta. Como né? é que você chamou a profissão do seu pai? Marrueiro. Marrueiro. Ele era marrueiro. Marrueiro é quem quebra pedra. É aquele que quebrava pedra na marreta. Marreta. Que legal esse nome. É, quebrava na marreta. E tipo assim, não quebrava pouquinho, não. Tinha que encher um caminhão. A tarefa deles era quebrar para encher um caminhão trucado de pedra. Caramba. Isso não é um serviço fácil, né, não, cara? Não, não. Mas eles tinham assim um macete, né? Que eu até falava, mas como que o senhor quebra, pai, a pedra? Não, filho, lá a gente aprendeu. Tem as veias da pedra que você bate. Aí ela racha, quebra, né? Certinho. Aí é onde eles eram rápidos nessa parte. Mas é um trabalho sofrido, né? Você viu ele fazendo isso? Eu cheguei a ver algumas vezes. Quando minha mãe, às vezes, tinha algum médico pra ir que não tinha com quem ficar, ele me trazia. Ele trazia serviço com ele e deixava eu num canto lá. Uhum. Mas fora, isso nos dias também que eu dava sorte que não tinha explosão. Ah, tá. Porque se tiver explosão... o dia da explosão não podia ir, que era perigoso, perigoso. E não me levava. Tá bom. Aí a gente conseguiu, ele conseguiu arrumar uma área pra gente morar aqui, que era do antigo dono, do antigo dono da própria pedreira, até a casinha aqui embaixo. Só que na época aqui, não tinha esse café, que era uma pastagem, a água a gente pegava de uma mina que brotava ali embaixo. Escuta, vamos falar de novo, você tinha 7 anos, seu pai queria dar uma vida melhor pra você, que ele achou que na cidade era muito sofrido, aqui ele podia plantar, é isso? É, isso aí. É isso mesmo? É. E ele veio tentar arrendar um lugar aqui. Isso. Aí aconteceu. Ele pegou, mesmo ele trabalhando na pedreira, a vida era meio difícil. Aí ele pegou, falou com o dono e falou, não, você mora lá no meu terreno, faz uma plantação, você tira uma porcentagem pra você, aí a gente divide, mas a maior parte fica pra você. Aí, mas ele continuou trabalhando na pedreira? Ele ficava na pedreira e a parte da tarde... ficou até mais perto da pedreira. Ficou perto, porque ele saía dali, entrava no mato e vinha pra cá. É. Né? Só que pra gente era complicado, porque é época de chuva, a água ficava muito suja. Animal selvagem, sempre sujava a água. É. E ali a gente, quando tinha, eu estudava ainda para ir pro pré, né? A gente ia descer por dentro da mata, e nessa mata tem onça, tem aquela a jaguatirica, tem a suçuarana. Na época muitos falavam, mas não tem suçuarana aqui, tem, porque a gente chegou a ver, né? Chegou a ver rastro dela ali, chegou a ver sinal dela ali. Como que é a característica da suçuarana? É aquela onça parda, né? A parda, grande, né? Daqui, na época... Elas eram uma onça bem magrinha, não era assim aquela onça parruda, né? Será que ela passava fome aqui? Não sei, viu? Aí o que acontece? A gente chegava a ver sinal dela aqui. Sei. A gente chegava a ver à noite. Eu lembro de uma cena que meu pai pegou o lampião, né? Que aqui não tinha luz. E ele filmando, ele assim, clareando, assim. A gente acordou, né? Pai, o que foi, né?
Aí fez, deu sinal escuto, olha lá. A gente olhava assim, a gente via, tinha um bicho fungando debaixo da porta, que era a porta de madeira. Ah, é? Fungando debaixo da porta, ali. Então, quer dizer, o bicho, ele andava por aqui tudo, né? Era mais assim, propício a ver ele a todo momento. Então, a gente começou a ficar com medo. A gente descia de chuva pra ir pra escola, passava dentro da mata fechada, e arriscado um bicho pegar a gente. Mas você ia sozinho? Não, eu ia com a minha mãe. E aí, eu, minha mãe e meu irmão de colo. Você tinha sapato já, sabe? Rapaz, eu tinha, mas esse sapatinho que a gente ganhava dos outros. Porque essa pai e outra da sola lisa, né? Sei. Aí você ia com a roupa pra escola, que você ia caindo daqui lá embaixo. Depois trocava. Chegava lá, tinha que trocar outra pra poder ir pra escola. Né? Pra não sujar. E aí a gente começou a mexer aqui, mas foi indo, foi indo. A gente viu que tava muito duro a questão aqui, questão de água, a questão de A casa era de jeito? Não era de pau-pique? Não, a casa ele era de tijolo, mas tijolinho. Assim, janelas de madeira, porta de madeira, entendeu? Uh-huh. Tinha um senhorzinho que morava aqui em cima, e a dele ali já era assim, uma casinha de pau a pique, uhum. De tijolo de adobo, telhado, a telha, a cobertura já era de sapê, eram uns conhecidos nossos. E eles viviam aqui há muito mais tempo que a gente. Era o seu João e a dona Bendita e o João Dimas, que era, uhum. Ele tinha um problema deficiente. E eles, eu achava, hoje eu vejo assim que a gente veio da cidade com pouco tempo, não conseguimos se adaptar. E eles estavam há mais tempo ali e eles se adaptavam naquele ambiente. Então, mas eles não ensinaram vocês? Não, então, mas aí o problema assim que a correria do tempo não dava também. Porque ela tinha o rapaz, que ele era bem grande, ela tinha que cuidar dele. Ele era epilético, tinha tempo sempre cuidando dele. Ah, tá. E aí ela falava, a roupa a gente lava aqui, a gente cuida daqui da água e tal, não sei o quê. Lavava no riacho, no cordinho onde descia ali. Mas era complicado... Era complicado porque, assim, dia de chuva, a água virava aquele turva, barro, né? Não dava nem pra beber. Ah, não dava. Aí a gente pegou... Você tinha água dentro de casa? Não, tinha que pegar nas timbucas e levar pra dentro. E levar pra dentro? Isso. E não tinha banheiro. Não tinha banheiro? Não. Como que era? No mato? Eu lembro de uma cena que meu pai teve que ir no usar o banheiro. Aí a mãe foi com o lampião na janela. De noite. O pai foi lá no meio do mato, bananal. Uma foice na mão, um facão no outro. Com medo de bicho? Com medo de bicho, porque aqui parecia muito bicho. É. Então era um lugar que a gente era bem sofrido, né? Sei. Mas aí o que acontece? A gente conseguiu plantar algumas coisas, tivemos algum lucrinho, algumas coisas. Tivemos aprendizado, mas tivemos que retornar para a cidade. Não deu. Não deu na questão, principalmente, da locomoção do local. Porque pra gente subir por aqui, para essa estrada toda... É mais longe. Era bem longo, né? Tinha que sair mais de madrugada. Ali era mais curto, mas era perigoso. Tá certo. Né? Então aí... Ou vai pro fogo ou pra fugir dele. Aí o que acontece? Aí voltamos de novo pra cidade. Ô André, desculpa interromper você. Sim. O pai e a mãe, eles já não tinham nascido na roça e vivido na roça ou não? Meu pai nasceu na cidade, minha mãe era da roça. A sua mãe era mas, da roça. Mas o pai, na época do meu pai, praticamente a lambaria era bem pequena. Então o que acontece? Sim, era pequeno num certo ponto, né? Mas ele já foi um... Ele era lenheiro na juventude. Ele era lenheiro, ele roçava pasto, era trabalhador rural, então... Então ele morava na cidade, mas trabalhava na roça. Mas ele não roça. Tinha a vivência da roça, né? Isso assim, tipo, morar não, numa morar, casa assim, na roça. Não, ele tinha uma vivência porque a família era na roça, né? Às vezes tinha umas tias dele, de Eleodora, ele ia passar uns dias lá, então ele ia pra lá, o tio tirava leite, mexia com muita coisa lá, assim, então ele tinha uma vivência de aprendizado. Foi o que fez ele aprender a ser leiteiro, tirar leite, trabalhar em retiro, com essas coisas. Mas morar, ele nunca morou. Mas, o aprendizado... A lida ele tinha, né? Mas não a moradia, ele não tinha experiência. Ele tem assim, um dom para fazer as coisas na roça. Tem. Se for para morar na roça, a condição estiver boa. Se for para depender da vivência da roça, a gente vai na cidade só para comprar um sabonete, pasta de dente... Querosene e sal. Não acho que nem querosene, porque hoje em dia, né? Tem a questão... Ah, hoje em dia, você tá falando. Mas assim, mas o sabonete e uma pasta de dente, essas coisas essenciais para higiene básico, mas o resto, se depender dele, ele consegue fazer tudo. Mas nessa época vocês moraram aqui em cima, né? Moramos aqui. Tinha energia elétrica? Não, era na base do lampião. Ah, era lampião. Era lampião, não tinha energia, não. Uhum. Aí por isso que tinha um certo horário, como se fosse um toque de recolher. Chegava até tal, a gente jantava, comia até tal hora, falava, agora vamos para cama. Vou pagar o lampião, senão vai acabar o gás. Vai gastar, né? Era gás o lampião? Era gás. Aquele que fazia barulho, né? Daquele um. E uma coisa que eu gostava muito também era do Shepard, velho. Que é isso? Emborrachado. O que é isso? Shepard é aquele rádio antigo. Rádio? Emborrachado? Ele tinha uma proteção em volta dele, emborrachado, assim. Esse era, a gente ligava ele assim, né? E pilha. A pilha, aquelas pilhonas. Pilhona. E até tentei procurar pra comprar uns tempos desses, não consegui encontrar mais.
Mas era um momento bom também, que a gente ficava escutando música e as música, músicas antigas. Você escutava música. O dia da chuva, dava uma chuva, ficava na janela ali, pra virar pra baixo. Aí dali, quando tinha menos árvores ali, eu conseguia ver a Estrada da Serra. Aí sempre eu ficava ouvindo música, olhando. Pensava que vai vir visita pra casa hoje, né? Você queria a gente, que viesse. É, porque a gente ficava mais sozinho, assim, né? É. Às vezes quando vinham os primos, as primas, os parentes, minha avó era viva, vinha também. Mas a gente ficava mais solitário. Né? E você sempre foi conversador assim? Eu sempre fui, Então você queria gente pra conversar, Eu queria, né? Ter gente pra conversar, criança pra brincar, pra correr no meio do mato. E, mas e os irmãos seus? Não, meu irmão, ele era menor, né? Menor. É. Você é o mais velho? Eu sou o mais velho. Ah, até tá. Você viu lá embaixo, lá, ele, era aquele rapaz. Hoje ele é bem grandão, mas na época ele era menorzinho. Então a gente brincava tudo, mas pode ser mais criança, ser mais velho. Então você não tinha nem amiguinho pra brincar? Não, eu era mais assim, tinha ele, mas eu não podia levar ele pro meio do mato pra andar, porque era perigoso, né? É. Mas eu era mais solitário. Você falou que passou 2 anos aqui. O que você fazia nesses dois? Eu acho, o que eu me lembro, eu não sei se chegou a ser 2 anos. É. Eu acho que chegou quase 1 ano e alguma coisa assim. Não tenho muita lembrança exata. Mas aqui a gente, eu praticamente, o quê? Eu estudava, aí voltava para casa, minha mãe me trazia. Fazia as tarefas? É, ajudava o pai, a gente mortinha, não, a gente tem aquela curvinha ali. A gente plantava muito berinjela. É batata salsa, né? Que é a batata inglesa, que eles falam. Acho que é inglesa mesmo, né? A salsa. A salsa amarelinha. É amarelinha. É mandioquinha. E batata baroa no Rio de Janeiro. Isso, é isso aí. A gente plantava muito mandioca. Tinha um capão de mandioca aqui em cima. Era bom de sol ali? Ali era bom. Não é contrafácil, não? Não, não. Ali era bom. Aqui pegava, dava uma mandioca muito boa ali. E a parte de lá a gente plantava as verduras, legumes. Lá no fundão a gente plantava as verduras, porque tinha uma água que descia aqui lá embaixo na mina e a gente... regava as coisas lá, que era mais fácil, né? E quem que levava pra vender na cidade? Porque alguém tinha que levar, porque o pai era meu pai. Era o pai mesmo? É, assim, da pedreira... mas no sábado. Ah, no sábado. Mas no sábado e ao domingo ele levava. Porque aí o que acontece? O Moacir. Ah, é? Quem que é o Moacir? Moacir! O Moacir é o dono, é o que mora na casa ali agora. É. Tudo bom jóia? Dia. Esse aqui é o Chico Abelha, ele faz Vamos uma filmagem pra internet. Lá. Aí eu tô contando pra posso ele. Posso filmar você, Moacir? Meu amigo. Bom dia. Joia. Eu tô contando um pouco da história aqui, bom? Bom. Da história da época também. Que quando cheguei, ele morou aqui, morei, né? Morei na casinha ali, agora é ele que mora, agora é diferente. É. Aí eu ainda tô contando pra ele, assim, que ali tem uma cava antiga de boiadeiro que corta por dentro, né? É. E agora é diferente, Porque na época eu morei ali, não tinha água, não tinha luz, agora tem luz. Ah, não, né? Agora tem luz, tem água. Agora tá tudo bonitinho tudo, lá. A questão dos bichos, aparece algum ainda? Um oncinho, algum lobo, alguma coisa? Tem bastante jacu também. É, mas jacu tá em todo canto, né? Tem rapaz, você precisa de ver. É. Como é que tem jacu? A turma tem medo de onça, né? Porco do mato, às vezes, de banda. Mas não pode brincar não, que aqui já, por causa do mato ser muito grande, aqui parece que tem sim também. É. Não tá aparecendo por causa que os cachorros meus não deixam, sabe? Os cachorros é brabo, eles tocam as onças, mas tem sim. Aham. Então é... não pode brincar não. Tá a mata é muito grande. É, sim. E você tá levando as coisas pra vender na cidade? Eu vendo as encomendas? Vende leite, banana? Banana, leite. E aquele caminho antigo que desce aqui beirando a mata não tem mais não, esse né? Porque lá fechou, né? O homem fechou embaixo ali. É, porque antigamente o caminho, né? Que porque baixo, passava muita gente, lá, né? O povo tava fazendo muito assim, anarquia. É, muita, aí o homem, o doutor embaixo, pegou e fechou. É ruim, né? Num ponto até achei bom. É, porque evitou. Sabe por quê? Né? Evitava a gente ficar vindo muito aqui embaixo. É. Que entrava gente demais. E hoje tá meio perigoso, hoje não pode brincar, não. É. O povo tá, né, roubando demais, tá, nossa, tá complicado. Na época nossa mesmo, o caçador subia ali, e um dia, né, tão escutando a conversa lá de madrugada, quando a gente vai na janela, o caçador, ao invés de ele caçar, tá lá na horta planeando berinjela. O quê? Colhendo berinjela pra levar, o pai falou, opa, companheiro. Ô, chapado, eu tô só levando a brinjelinha pra provar aqui. É. E levando com as pingardas do bairro. Ele podia arrumar umas... Nessa época. Pede, ó. Viu que tem casa, né? Nessa época já fazia isso, né? É. Agora ficou mais tranquilo. Tá bom. É verdade. Nessa questão. Se o senhor quiser, a minha entrada é de cima ali, ó. Tá, e ele sabe onde que é direitinho. Ele sabe, se você quiser lá em casa, a minha menina tá só ela lá, mas ela... Mas ela não vai assustar. Mas não, ela chegar, conhece ele também. Pode falar que mas é eu carro, que mandei. Né, mas ele não, ela não sabe, não, né? Não, a menina é de boa, não tem perigo não. Tem uns cachorros meio bravos, mas você pega um coelho, não tem não, perigo. Cachorro, tem um cachorro amarelo que é meio bravo. Não, cachorro é complicado. A gente fica dentro do carro. Mas se eu só descer de carro, só esse pedacinho meu tá molhado, você não sobe ele depois. Não, então a gente deixa na estrada, cara. É, vai a pé devagarinho, não tem perigo não. Então tá bom. Se você quiser dar uma filmada, pode dar uma filmada, não tem problema não. Tá joia. Não, né? O senhor vai demorar? Não, mas não tem perigo. Eu vou demorar um pouco. Então tá.
Mas pode ir lá, não tem problema não. A gente arrisca, velho. Se ele a gente achar que é muito bravo, a gente volta correndo. É, tá certo. Tá bom. Então tá. Ô, Marci, obrigado, aí, viu? Com Deus, valeu. Então, boas vendas. É Jaine. Só Jaine. Chegar, Jaine. Fala que é eu que mandei. Fala, nós tá só filmando, fazendo uma coisa assim que ela... Mas ela conhece o André. Ela não conhece não, muito bem, mas eu conheço ele. Eu falo que... É só falar que ele conhece. Se eu freguei, deu pra banana. Pode ficar sossegado, viu? Tá bom. Falou, você também. Tenha um bom dia. Amém, Marci. Adeus. Mas aí, Chico, então, é pra você ver. O que eu falei ali, ele mesmo já acabou confirmando, né? Vamos mais falar que é bonito ali. Que aqui na época, que é pra você ver, já tinha, né, os animais que faziam a ronda da casa. E hoje ali a diferença... Fazia agora, ronda da fazia casa ronda é da casa, né? Agora, hoje ali a diferença é o conforto, né? Já é mais confortável. Certo. É, já tem energia elétrica, mas é... Não, você tá, a gente, eu interrompi você. Você Sim. falou que o pai voltou para a cidade, né? Porque não deu, não conseguiu, não deu certo, né? É. Assim, voltando um pouquinho atrás, né? Parte da verdura. Aí ele ia no sábado. Isso. Aí ele vendia por um carrinho. Descia, ele ia de piruzinho lá para baixo? Ia com carrinho de mão. Nossa. Descia aqui a trilha, tudo aqui, com aqueles negócios. E para, tinha a estrada lá principal da pedreira, né? A gente descia, passava dentro da área da pedreira e já levava para vender na cidade. Mas aí ficava meio complicado porque o transporte era muito difícil. Pra gente pegar aqui, levar e voltar. Sim, um dia de chuva também era meio ruim. Porque, judiava, né, do pai, né? Escorregava muito, no caminho tinha muita raiz. Era trilha mesmo de mato fechado. Então a gente, era bem complicado. Aí aonde a gente voltamos para a cidade, ao decorrer do tempo a gente... resolveu morar num ranchinho que tem aqui embaixo. O cara pegou e falou, não, você pode morar lá. O dono da pedreira? Não, esse já é um cara que mora abaixo da pedreira. É tudo nessa mesma área. Na casinha que eu mostrei pra Mari lá. E a gente começou a morar lá na casa do cara e o meu pai trabalhava de leite, de tirar leite pra ele. Ah, mas ele mudou de trabalho, então. Aí saiu da pedreira. Não, ele fazia, ele trabalhava aqui e ia pra lá. Só que ele saía de manhã, ele pegava como pegar de madrugada. Ah, primeiro pegava o leite de madrugada. Como ele pegava de madugada para tirar o leite. Nossa. Depois dava o horário dele, ele ia. Só que aí depois não começou a dar muito certo, ele acabou ficando direto no leiteiro. É. Aí a gente ficava lá, então assim, a gente morava até tudo junto. O cara tinha o quarto dele, morava tudo numa casa só. Ah, é? E aí, eu lembro que lá também era um lugarzinho muito bom. A gente tinha muita fartura de leite, né? Aí a mãe fazia muito angu doce pra gente comer. Angu doce, Fui criado legal. Também no angu doce. Fazia aquelas panelão no fogão de leite. Mas angu doce com fubá ou com milho verde? Não, com fubá. Com fubá. É, com fubá, porque lá tinha que agilizar rápido por causa da questão do trabalho, né? É. Pra poder agilizar. Liberar pra trabalhar, né? Aí fazia uns panelão de angu com leite. Pra todo mundo. E aquele leite dele, a gente pegou o leite e tirar na hora, tinha aquela nata, né? Nossa. A gente fervia com aquela nata. Então a gente comia muito angu. Tinha muita galinha. Uhum. Era um lugarzinho também bom. Só que aí, com o tempo, o pai falou, viu que ali também estava meio complicada a questão financeira. Falou, rapaz, né, vamos ter que ver um outro modo mesmo aí. Mesmo morando junto com os outros ali tudo. Não estava tendo jeito, porque a questão financeira estava meio difícil. E para você, tinha... Não, ali para mim era um pouco mais fácil, porque aí o que acontece? Tinha ali, gente. Para mim sair, descer para ir para a escola, eu podia ir sozinho e voltar. Meus primos podiam ir em casa brincar comigo e tal. E isso aí foi, quer ver, foi numa época também que, quer ver, foi... quando teve aquele movimento Som das Águas. Eu não sei o que é isso. Som das Águas foi um movimento que teve, assim, hippie. Ah, aparece que... Conta aí. Eu não lembro quais os cantores que teve que veio aqui, mas... Veio em Lambari? Veio, mas veio muitos cantores famosos hoje aí pra cá. É como se fosse um show de vários dias? Como foi? Um show de vários dias, como fosse um Woodstock. Um Woodstock? É, foi como se fosse um Woodstock. Nossa! Porque eu ganhei dinheiro, né? Eu falo. conta aí. Eu ganhei um trocadinho lá, assim, de umas pessoas. No Som das Águas? É, vendendo. Adivinha, o que eu vendia? É, deixa eu ver. Água. Cogumelo. Você não acredita. Eu cogumelo. Acredito. Por causa do esterco, né? Por causa do esterco, dava muito como cogumelo. Como você sabia qual era o bom? Não, porque os caras falavam. Eles explicavam. Amigo, é aquele que você aquele quebra... que tem um anelzinho. Que era aquele assim, assado. Tinha uns que tinha um anelzinho. Então, mas quando quebra ele fica meio azulado. Não, aí eu já não sei. Eu pegava o que tinha um anelzinho. Os caras falavam do anelzinho. E o que aconteceu? O movimento foi tão grande que eles começaram a ficar aqui na pedreira, alugaram uma área para ficar na pedreira. É. A festa mesmo era na cidade. E eles acamparam essa acamparam área. Eles vinham de barraca. Vinham já muita barraca, muita coisa. É. Só que aí, de madrugada, você escutava assim uns gritos doidos lá no topo da pedra. É. Falei, rapaz, não sei como que não morreu gente ali, porque os caras... Não morreu. Saiam muito louco e de lá no topo da pedra gritando... Era o verdadeiro paz e amor total. Eles ficavam sem roupa, não? Não, não cheguei a ver, não. Mas bobear, tinha uma cachoeira ali, né? É. Pode ser que ele na cachoeira, eles tomavam banho e tal, mas não dava pra gente ver, não.
Mas era muita gente. Mas se escuta, quantos anos você tinha, André? Eu acho que nessa época já era o quê? Já era... Tinha 11 para 10 anos, alguma coisa assim. Ah, mas você era novinho ainda. É, eu acho que então, era 11 para 10 anos. Como é que você descobriu que eles queriam isso? Não, porque eles chegaram lá e começaram a perguntar, né? Ah, eles perguntaram. Ah, tudo bom, não sei o quê. Ah, o senhor, será que você não consegue arrumar pra gente cogumelo? Aí eu olhou bem assim naquela época, né? Assim. Depois de ver que eu fui entender pra que que era, né? Ah, você não entendia não, pra que que era, você não sabia? Aí depois que a gente foi crescendo, aprendendo, que eu comecei, agora eu entendi o porquê dos cogumelos, né? Ah. Eles vinham, eu andava lá, no instantinho eu enchia um saquinho de arroz, eu ponho um saquinho de arroz, no instantinho eu enchia e passava pros caras lá. Escuta, mas e daí, você lembra mais ou menos quanto que você ganhava em relação ao preço de uma Coca-Cola, Não lembro. Mas era um dinheiro que você ficava feliz com ele? Eu ficava alegre, mas aí eu passava ele pra minha mãe, né, com meu pai. Ah, né? É? É, porque eu não esquentava muito a mão. Você não esquentava? Passava pra eles. Ah. Mas assim... ficava legal, você olhava ali, você via muita barraca colorida, muita gente, com as músicas, um vestidão longo, os caboclos com cabelo. Mas você não chegou a conversar com eles? Só quando eles iam lá no retiro comprar, assim. Só quando ia comprar? E às vezes um ou dois só lá pra ver se tinha a chave pra poder levar. E a música, você não ia escutar? Ou escutava? Rapaz, porque quando... ali eu acho que aqui eles, era o momento deles relaxar aqui, sabe? Não, mas do festival. Ah, não, do festival daqui não dá pra gente ouvir não, porque praticamente, tá vendo aquele monte da cidade? É do outro era atrás? Então aí, era numa zona rural? Não, era na área do campo da cidade, era no centrão da cidade. E aqui não dava? Não, aí como tem um relevo ali, o vento não deixava... Mas a cidade inteira escutava, então? Não, a cidade escutava. E teve um movimento muito grande, acho que pesquisar na internet, acha? Som das águas. Eu acho que eu lembro esse nome, mas eu não sabia o que era, eu nem sabia que tinha sido aqui. Então, aí foi aqui. Aí foi onde deu um movimento grande na cidade, foi essa época que eu morei ali na... E você não se inspirou nos hippies pra alguma coisa, não? Porque você anda com umas pulseirinhas. Eu gosto das pulseirinhas. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver, mas eu acho assim, por eu gostar muito da natureza e tal, eu acho que umas coisas mais simples. Uma coisa assim, em comum você tem, né? É, umas coisas mais simples. Até o povo falando desse, parece hippie. É, parece. Não, mas mesmo. Eu não sou, não, porque não. Eu tipo assim, eu gosto de muita coisa variada. Então, pra mim, hippie. Você se interessa por várias coisas. É, várias coisas assim. Então, tem tanta questão de falar. E as tatuagens, da onde que vem? Essas tatuagens eu fiz depois. Engraçado que eu fiz elas depois que eu batizei. Batizou? É, eu mudei a minha religião, fui pra igreja cristã, né? É. Evangélica. E eu tinha esse desenho lá. Esse desenho projetado que eu copiei. Alguns eu copiei, alguns eu fiz. Uh-huh. E acabei fazendo. Aí resolvi fazer. Mas assim, coisa relacionada à natureza também. Sei. Tudo relacionado à natureza. Tá, mas e o significado disso pra você? O que que seria essas tatuagens? O que que é pra ficar bonito? Não sei. É uma coisa relacionada à natureza, coisa... Que parece indígena. Isso aqui é um Samoa, Maori. Maori Samoa. Ela é referente à caçada, né? Caçada aquática, né? Uhum. À beira de costa, de mar e tal. Aí eu resolvi fazer porque eu gostei, assim. Tem uns desenhos aqui de umas lanças, detalhe de onda, animal, alguns peixinhos, algumas coisas. Isso pra mim eu acho bacana, que é referente à natureza. Eu achei que ficou bonito aí, combinou. Até não fiz, assim, muita gente põe assim, pra mostrar força, agressividade. Eu falei, não, eu gostei. Você gostou, Até a pessoa, muita gente falou, você vai arrepender de ter feito. Eu falei, cara, pior. Todo mundo que não gosta fala isso, né? Pior que toda vez que eu vou no espelho, eu fico me admirando a tatuagem. Que legal. Eu gosto você de ver, curte. Eu fico admirando, né? Agora, essas outras já é uma outra história. É outra história. Aqui tem uma árvore aqui, que eu fiz junto com uma pessoa, a gente tinha um relacionamento. E depois a gente acabou assim, um indo pra lá, um pra cá. Aí eu peguei e falei, faz um desenho de uma lua, um cara aqui com o braço aberto de liberdade. Uhum. Quando você ficou solteiro. Liberdade. Aí falei assim, põe um túmulozinho aqui, enterra aqui o passado. Ah, enterra o passado. Entendeu? Entendi. Enterra o passado. Aí acabou fazendo, aí tá aí também, gostei também. Escuta, André. Sim. Gostei das suas explicações. Você falou que fez as tatuagens depois que você se batizou numa igreja evangélica. Antes você era o quê? Católico? Eu era católico. Tá. E o que que você não gostou do católico ou gostou mais do evangélico? Não, assim, a questão do católico, eu respeito, entendeu? Porque eu lembro que na minha época, quando eu era católico, eu cheguei, assim, a buscar certas questões espiritual, assim, e fui recebido, né? Mas como não você buscava? Em oração, né? Em oração. Tá. Eu fui recebido não pra mim, pra outras pessoas também. Cheguei a ver muita coisa, assim, que a religião católica, da crença católica também, ajudou muito em minha família.
Mas assim, eu queria buscar algo a mais, aprender mais, buscar mais sobre a questão do livro sagrado, né? Que é a Bíblia. Uhum. Então, buscar mais, mas assim, de um modo assim, bem assim, aberto, sem aquela pressão de costume, entendeu? Aí, na igreja que eu batizei, ela tinha assim, a doutrina, mas não tinha o costume, né? Aí eu batizei e tal, o pastor até era gente boa, depois eu fiz tatuagem, ele ficou meio assim, meio bravinho comigo, mas... Sei. Aí, mas cada um aceitou, seguiu o seu caminho. Acabou aceitando. É, ficou, aceitou, né? Mas aí cada um seguiu o seu caminho depois. É. Aí depois eu cheguei a passar por uma outra, o pastor também era muito meu amigo, eu até afastei depois pela questão da pandemia. Aí agora eu tô numa outra que é um primo meu, que congrega lá, ele, a esposa dele. A esposa dele é uma pessoa bem, assim, explicativa, ela ensina muito bem. Ela sabe, né, gesticular a questão da palavra e não é aquela coisa retraída, assim, muito em cima do como é que eu posso dizer? Em cima da palavra, assim? Não, muito no costume. Não tem aquele costume antigo que você tem que ir na igreja de barbinha rapada. Você não pode deixar o cabelo crescer. Você não pode ir de camiseta. Né? Você não pode usar uma calça justa e botina, camiseta preta. Ah, você não pode ir de camiseta. Lá não. Lá é mais aberto. É, ontem eu teve um culto lá com os irmãos diferentes. Eu fui de touca, eu fui... Lá usa a cruz, não usa o crucifixo, usa a cruz. Ah, aquele dia que você estava de bicicleta, ele, você estava com a cruz, né? Usa a cruz e não tem aquela questão, lá é a questão espiritual, né? Interessante. Então, assim, não tem... Você se sente bem indo nessa... Não, lá eu sinto bem, nossa, lá é muito bom demais. Mas o que consta o culto, por exemplo? É alguém lê uma e vocês discutem? É, lá é assim, lá a gente faz a abertura, né? Faz os louvores antigos, que eu gosto também. E tem os louvores novos que as jovens, né, que as filhas dele compõem. Cantam, elas cantam também. E com instrumento e tudo? Não, lá mais é o playback, porque a gente está com falta de instrumentista. Tá certo. Eu toco percussão, mas eu sozinho para tocar sem outros acompanhamentos fica complicado. Tá, então vocês botam o playback e canta junto. É, o gato. Ai, que susto, gente. Não nada aí, ó. É. E aí a gente faz essa questão assim, depois ele dá a oportunidade para a gente lê a Bíblia, e a gente que é lá de dentro, se fez alguma leu alguma coisa que está interpretada erroneamente, por talvez não saber, ela corrige. Mas é ela então, gente, que vamos dizer que ela lidera. É ela e ele, não, ela e ele. Ela e ele. Eles são pastores, é isso? É, ela é pastor, ele é pastor, ela é a missionária. Entendi, ele se autodenomina pastor e missionária. Tá. Aí ela dá uma correção, a gente aceita, porque a gente está lá dentro para aprender também, né? É. Eles aceitam a correção também de algumas questões. Então, aí vocês podem argumentar. É, a gente pode também. Então eles dão a liberdade assim, para a gente, assim, em cima da regra, na palavra, né? Para a gente poder fazer isso aí tudo. Você se sente bem, então, eu sinto jeito. Bem, porque ele dá uma como é que fala? Uma liberdade para a gente se expressar. Tá. A questão, assim, do dia a dia em cima da palavra. Isso é bom demais. Uhum. Traz a palavra para o seu dia a dia. Isso, é verdade. A gente traz o dia a dia também refletindo em cima daquela questão da palavra. Tá, né? Entendi. Ajuda muito. Aí nessa parte também é gostoso, porque a gente fica mais forte espiritualmente. Aí na católica tinha algumas questões assim que não é tão aberta a essa parte. Então eu achava que ficava um pouco assim, meio desfalcado, não desrespeitando. É, mas não serviu para você, né? É, porque assim, meu pai é católico, mas ele hoje está frequentando um templo também evangélico. Uhum. Mas tem meu irmão que é católico, minha cunhada é católica. Então a gente tem que ter o termo ali dentro, porque senão fica numa brigaiada. O mundo está em guerra por causa de questão disso aí, ninguém respeitar o outro, né? Se cada um respeitasse o outro, a sua questão religiosa, o mundo não estava em guerra, né? Não estava tendo essas brigaiadas, essas coisas que aconteciam. Assino embaixo. Não é verdade? É, assino embaixo. É isso aí. Então, mas aí... E aí, onde que nós estávamos? Vocês estavam voltando para a cidade, né? Então, aí voltamos para a cidade. Dali, a gente... Ele resolveu voltar. Aí, ao decorrer do tempo, a gente conseguiu nos pegar uns cafés para a gente tocar também, de meia. Aí, a gente... Era uma correria para a gente poder... Até a gente pegou um local lá que o café estava pequenininho, deixamos o café nesse padrão. Padrão que tá uns 2 metros, né, mais ou menos, esse aí. E a gente ia lá, punha muito esterco. A mãe ajudava vocês? Não, lá era mais, era eu e meu irmão. A mãe ficava em casa, então. Ela tem as casas que ela toma conta, mas assim, como é de veranista, né, os veraneiros... Ah, toma conta, você fala assim, faz faxina. É, dos veraneiros. Então ela fica, ela vai de 15 dias, né, tá. Fazer a limpeza na casa... E vai abrir a casa no mês que os inquilinos vêm passar vem, final entendi. De ano. Então tem casa que ela toma conta e já tem o quê? 40 e... Nossa! 40... É sua idade, né? 43 anos, 42 anos. Então todo esse tempo que vocês moraram aqui em cima, a sua mãe ainda descia para
Descia pra cuidar. Cuidar das casas. Descia pra cuidar. É. E aí, até essa semana, os filhos da dona da casa vieram pra poder ficar na casa. É. Ela já foi fazer a limpeza dela. Aí a gente fazia essa parte, ela sempre teve o trocadinho dela. Legal. E depois desse local do café, depois que a gente deixou o café bonito, ficou grande e tal. Ah, vai ter uma renda agora. Vamos, né? Ou vamos fazer a divisão do dinheiro com o dono das terras. O dono da terra resolve vender o cafezal. Mas peraí, era de Ameia? A gente... Faltou aquele detalhe, o contrato. O contrato. O meu pai não tinha experiência nessa questão. Gente, mas também é... Mas seu pai recebia um salário para fazer isso? Não, ele trabalhava por fora. Ele trabalhava, acho que ele estava trabalhando na roça nessa época, no outro local. Entendi, então ele estava dando a mão de obra dele e esperando... E a gente ia lá esperando... Que ia dar uma safra. A safra a gente poder repartir. Aí o dono da terra pegou e falou, não, para não ficar ruim, eu te dou meus porcos, que tá aí você leva os porcos. Então trocou pelos porcos. Colhe algumas coisas e leva. Só que tivemos prejuízo nessa parte aí dos porcos. Aí não deu muito certo. Aí a gente... Aí antes disso, foi onde a gente foi morar no pesqueiro do Marcão. Aí fomos para lá. Aí lá, sim, graças a Deus, a gente conseguiu realizar o sonho nosso, que era refazer a casa, arrumar a nossa casa, fazer um alicerce mais forte. Que é a casa que vocês moram hoje? Isso. É onde você mora hoje? É onde eu moro hoje. Que talvez a gente vai lá no fim para mostrar a casa e a horta, né? Isso. E aí a gente conseguiu fazer o alicerce da casa. Fizemos a laje, fizemos o quarto em cima. Meu pai fez o quarto meu, do meu irmão. E a casa não é aqueles cômodos gigantescos, mas é tudo bem assim, tá, acomodativo. Tem a cozinha, tem a sala, tem o banheiro, tem o quarto dos meus pais, o meu, do meu irmão. Tem a área de cima de fazer a área de lazer e tudo mais. Mas uma vista muito boa de lá pra cá. Ver essa natureza aqui, né? Pra ver a serra. E graças a Deus, porque antes, eu lembro assim que quando armava a chuva vinha muito forte, aí eu ficava sentadinho. Eu tinha uma cadeirinha que eu tenho até hoje, uma cadeirinha de madeira assim, pequenininha. É cadeira ou era aqueles banquinhos? É uma cadeirinha de madeira. Né? Até ela é bruta, ela tá aguentando a carga, sabe? E eu lembro que eu ficava sentadinho nela e ficava olhando assim, minha mãe toda alvoroçada assim, né? E meu pai pendurado no telhado. Falou, mas por quê, né? Pendurado no telhado. Ele subiu. Agi! Bom! Esse aí é meu leiteiro. Ele leva leite pra mim. O leite dele é muito bom. Aí o que acontece? Aí eu tô vendo meu pai pendurado no telhado. Tinha uma hora que ele tirava o pé do chão, segurado no... Isso no meio da tempestade? No meio da chuva, segurado no telhado, assim. Tinha uma hora que ele tirava o pé do chão, com a coisa que tava balançando. Aí eu não entendi aquilo, mas o que tá acontecendo, né? Aí depois eu fui entender. Ele tava segurando o telhado... Pra não voar. Pro vento não levar. Nossa. Porque o vento vinha muito era forte. Era Eternite? Era essas telinhas de Brasilite. Brasilite. Aquelas mais antiguinhas, né? Bem fraquinha. A mais fraquinha. E aí aconteceu, ele começou a amarrar o telhado com um arame na parede. Mas quando vinha o vento muito forte, espregava aquilo. Que na época não tinha cimento, era barro, né? Não tinha cimento, não tinha dinheiro pra comprar. Isso, então. Já tinha. Cimento a já gente tinha. Era o tijolo, mas com massa de barro. Sim. Então ali, saía. Isso, conforme pregava, o negócio soltava. Então ele tinha que pendurar pra segurar. Então foi assim, uma vida meio sofrida. Eles contam também que antes de me terem, né, eles morou na roça, lugar muito complicado também, no mato, sempre foi assim. Mas aí a gente foi pro Marcão, o Marcão foi o foco principal. Mas aí o que era? O seu pai trabalhava do que lá? Lá ele era encarregado. Encarregado. Aí já começou a ganhar um pouco melhor. Uhum. Minha mãe trabalhava na cozinha, também já ganhava um pouco melhor. Eu tinha uma área que eu podia fazer uma horta. Aí eu cuidava da horta, cuidava das galinhas. Tinha 80 galinhas poedeiras. A gente cuidava das galinhas. Meu pai cuidava do pesqueiro geral. Como é que fala? A trata dos peixes, a limpeza. Tinha mais dois funcionários lá que meu pai, né, passava o serviço para eles. Aí já começou a melhorar um pouco. Só que aí, com o tempo teve umas questões, né, que aconteceu, mas não durou para sempre. A gente ficou 9 meses lá. Mas esses 9 meses deu para fazer o nosso castelo. Deu para arrumar. Mais firme. E deu pra gente, né, ficar... Teve boas lembranças de lá. Foi um lugar... Dos lugares que eu morei... Melhor. Lá foi o melhor. Ah, vocês moravam lá? A gente morou enquanto lá. Arrumava a casa também. É, só que aí a gente deixou pra arrumar aqui no final, né? Ah, depois que juntou o dinheiro. A gente começou a juntar mais o dinheiro. Ô, André, Lambari é uma cidade boa pra trabalho? Porque aqui tem um turismo, né? É, aqui tem a questão de inox, né? Que mexe com material de inox, aquelas coisas... É indústria? É, indústria. Mexe com inox, ela é forte no inox, ela é forte no café...
ela é forte na questão leiteira. Mas do turismo, então, não tem. O turismo fica meio complicado. Porque tem alguns hotéis numa cidade pequena, não, igual tem muitos hotéis. Tem bastante hotel. Só que, assim, a questão é turística aqui, os turistas, os guias de hoje, praticamente, eles não têm, assim, como são da faixa etária, vamos supor, vou jogar de novinho. De 90 para frente, eles não têm aquela história que tinha. Sei. Né, de muita coisa que eu lembro. Contos aqui da Estrada da Serra, contos de assombração, uhum. Contos da cava de boiadeiro, como eu te falei. História, você vai falar ainda. É, eu vou falar. Tem a história da cruzinha, lá na aguinha, da moça que foi arrumar lenha, baixou para tomar água, a onça pegou ela, matou ela lá. E várias histórias, né? Vários contos daqui da Serra. Histórias da toca da onça, né? Tá. Coisa que a gente já presenciamos, tem muita coisa assim. É coisa que, se for levar para um turista, se ele gostar de história, ele vai gostar. É legal, ele vai gostar. Só que agora a coisa está tão corrida que, não, vamos ver a rampa, que é a vista panorâmica da cidade. Vai ali em tal... Fica no basicão. Tem um outro lado aqui, vê as outras cidadezinhas lá, que Três Corações, Varginha. Tá. As outras cidades, São Tomé. E turismo gastronômico também não tem, assim, que tem alguma comida característica daqui e tal. Também não. Tem, assim, alguns locais aí. O frango caipira. Que você pode comer igual a Mari filmou lá no lá perto de vocês, lá mesmo, lá na casa do moço lá que mexe com... Geraldo. É. Geraldo Jardim. Tem um comida que... caipira? Lá tem, né? Tem. Lá mas também não é conhecido, né? É pouco conhecido. É. Aí precisaria do quê? De um guia que sabe, né? Veio pra poder levar a pessoa lá pra pessoa... Mas se a pessoa procurar você não leva? Olha, eu hoje em dia eu não tô muito assim, a fim de fazer essa questão não, porque... gera muita coisa burocrática também por trás disso, né? A questão papelada, tem umas coisas assim que tem que ter isso também em mão. Então, pra mim, eu acho que fica muito... Nem se for informal. Trabalho. Não, informal a gente pode até ir, dependendo do que a gente vai. Se eu for, vamos supor, eu gosto muito de pedalar, pratico mountain bike. Então, se a pessoa quiser, André, eu queria pedalar com você, tal, você vai... Não vou. Então vamos deixar assim, o André aqui de Lambari, se a pessoa quiser um turismo mais diferenciado, né? É, um pouco de história. Eu vou falar pra você, eu prefiro você do que um guia, assim, daqueles cadastrados e tal. Não, sim. Que vai me levar nos lugares que é turístico. Não quero ir em lugar turístico, eu quero ir em lugar de natureza. Não, sim, Eu gosto dessa história que você tá contando, eu acho legal. E acho que tem muita gente que gosta disso não, também. Não, tem. E outra coisa, meu pai, praticamente, na época da juventude dele, ele já foi caçador futuramente. Lá no passado, né? Foi caçador. Então, o que acontece? Na época que as pessoas vinham para o mato, caçavam, com as pingardas carregavam para a boca, né? Levava umas coisas para comer em casa, que as comidas doidas. Tudo que via... Comida doida é bicho do mato, né? Tudo que via de coelho, ela matava tudo, né? Cobra. Tem uma história de uma senhora que o filho dele... Eu vou contar. O filho dela veio e matou um macaco e levou para casa. Chegou lá e falou para a mãe dele. Eu não vou citar o nome, não. Levou para a mãe dele. Não, por favor, A senhora já faleceu, mas os filhos são vivos. Aí chegou lá, fez, né? Morava do lado do meu pai. Na rua lá. Aí fez, aí falou assim, ô Chapado. Chamou meu pai de Chapadinho. Chapadinho. Tinha o Chapadão, que era o meu tio Chapadinho falecido. Chapadinho e Chapadão. Tinha o Chapado, que era meu tio, que faleceu. E tem o meu pai, que é o Chapadinho. Aí falou, Chapadinho, a mãe fez um revirado lá, um macaco. Você vai lá... Revirado. Você chama revirado. Né? Ele falou, né, vai lá pra você comer, tá bom. Aí chegou lá, que ele pegou, né, falou, vamos lá ver como é que é, né. Que chegou lá na panela, quando eles foram vir tirando assim... Aí foi mexendo, pode tirar. Ela falou, chamava de Henrique, chama Luiz. Henrique, pode tirar, meu filho. Aí o pai foi mexendo na panela. Quando ele mexeu na panela, assim, que ele fiou a concha, que ele puxou, a cabeça dela, cozinhou com a cabeça e tudo, a cabeça saiu assim. O zóio do macaco. Quando o pai olha naquilo lá, o pai viu, eu falei, crente Deus, pai, é a mesma coisa da cabeça de uma criança. Falou, não vou comer isso não, não conseguiu comer o macaco de jeito nenhum. Então, tem muita gente que não come macaco porque não, parece gente, né? Aí aconteceu, ele era caçador. Então aqui mesmo, nesse local, ele me ensinou, né? Falou, meu filho, aqui, ó, vem cá pra você ver, tá vendo esse sinal aqui? O rastro, né? Isso é sinal disso, é sinal daquilo. E eu cheguei a apanhar também, muito tempo também, café ali, naquela fazenda. Uhum. E nessa fazenda aqui, agora tá mais raleado ali o café, mas era muito café. E nessa fazenda aqui, nessa parte de trás daquele tamanqueiro lá, daquelas árvores, tem uma parte ali que é bem mais fechada. Sei. E ali, o dono daí, hoje ele é um pastor da igreja. Ele deixava caçar, cara. Ele era o encarregado, geral. É. Então ele pegava e falava pra nós, falou, ponha café até um certo horário, fica até muito tarde não, porque eu tenho subido aí pra dar uma averiguada na fazenda e eu cheguei a ver onça aí. Eu cheguei a ver duas onças brincando no mato,
rolando para lá, para cá, e eu não sei que onça que é, se é, se é jaguatirica, se é onça pintada, não é, mas é uma onça muito grande. Era grande. É. E ele ficou com medo. O cachorro dele, tinha um cachorro que chamava Rambo. Cachorro muito grande. O Rambo correu da onça. Ele ameaçou, atiçou o Rambo não foi. Não foi. Então, quer dizer, voltaram e ficaram com medo. Então ele tinha um horário em empanhar ali para não ter problema de um... É o risco, né? Um empregado ser atacado, diz, né? Diz que a onça é nas horas que está amanhecendo ou anoitecendo, é isso mesmo? É, na hora que está amanhecendo mais escuro ou assim, né? É, mas já teve um momento assim, aqui em Lambari, do meio do dia, o cara passar em tal lugar e trombar com ela. Mas tromba, alto, mas ela sai correndo. Ali o cara passou no carro, olhando No carro. Ela veio devagarzinho. Passou do lado? Atravessou rente, não, assim, no canto da mata, na beirana, chegou aqui. Mas ela não fugiu, passou, então? Não, ela passou devagarzinho, e tava gorda, tava bonita. É. Passou rente, assim, tem a filmagem que os caras pôs aí. Atravessou e entrou no mato. Chegando na casa da Mari, lá no Ganso, você ficou sabendo, né, da onça? Fiquei sabendo. Então, quer dizer, ali o carro passou por cima de uma, o cara fez o vídeo dele, pôr na mão dela, a pata dela na pata da mão dele, ela tampou a mão dele. Quer dizer, a mão muito grande. Então, quer dizer, se elas já estão descendo ali na rodovia... Na rodovia? É, ali na rodovia, perto do pesqueiro do Ganso. Então aqui nós estamos arriscados, né? Aqui, se bobear, já deve ter alguma de nós aí. Nós não estamos mesmo. Se ela gostar muito de aparecer, ela vai querer... Ela vai querer dar um se mostrar, oi, né? Vai dar um oi. Opa! Vamos fazer parte aí do vídeo. Fazer parte do vídeo. Mas aí eu aprendi muito isso também. Então, ali mesmo eu cheguei a ver também, o pai pegou e falou, aqui pra você ver, choveu a noite anterior, tem um sinal aqui. Isso aqui é onça. A gente via sinal de mão grande. Teve um local que a gente viu também que ela correu atrás de um gambá, pegou o gambá, matou o gambá e deitou-se logo perto de uma água que brota ao fundo. Ela deitou para comer, para degustar o gambá ali. Então degustar ela, é bom. Para degustar, né? Porque ela deitou ali, mordeu muito a cabeça dele e tal. E assim, ela ficou a distância daí do seu pé aqui, um amassado, daqui do meu pé no seu, uhum. Um amassado assim no chão. Ela ficou altas horas ali comendo e curtindo. Fez a digestão dela ali. Quer dizer, aí o povo ficou com medo, né? Já ficou mais esperto. Então, quer dizer, aqui tem. Tem e mesmo. E ele me ensinou. E, por exemplo, se eu for levar um turista em algum, depende do lugar, até nisso ele vai aprender. Que dependendo do local que tiver, eu falo, pera aqui pra você ver isso aqui. Aqui é caminho disso, é caminho daquilo e tal. Ô André, seu pai não te ensinou, se você vê uma onça, o que, que você tem que fazer? Se você dá as costas, dá um berro, o que, que você... Cresce. Rapaz, assim, essa parte eu aprendi assim, vendo mais em televisão, né? O negócio do coisas de guia, coisas de guia. É. Uma vez eu fui fazer uma caminhada com um amigo, ele conseguiu, o irmão dele trouxe do exército uma bússola, e a gente saiu brincando, vamos testar pra ver, vamos. Entramos na mata, isso já era umas 4 horas. Uhum. Meu pai tava trabalhando pra esse cara do retiro, a gente cortou o caminho ali, passamos por trás da pedreira aqui, saímos aqui e fomos andar pro mato pra sair no pico do Piripão em Cambuquira. Ao decorrer do caminho no mato, a gente precisa escutar uns barulhos estranhos. Porque ela tem um esturro que é feio, né? É, uns barulhos estranhos no mato. E muito... Tem muito taquara, muito barulho de taquara quebrando. Como se tivesse alguma coisa andando. O que que eu fiz? Eu falei pra ele, você vai na frente. Me dá a mochila. Vou pôr a mochila nas costas. Vou cortar um pau, um pau com uma galhada mais leve. Vou prender na minha mochila nas costas e vou andar arrastando. Você vai na frente, eu ando arrastando. Meu facão na mão, ele na frente. Pra não ter perigo de pegar ele, e a gente foi indo. Porque, por exemplo, se ela vier, ela vai querer pegar algo que esteja em movimento. Então, se ela vier, ou ela vai pular naquela galhada que eu tava arrastando preso nas costas, né? Não peguei um galho grosso, galho fino, mas com bastante folha. E a mochila, aí dá tempo de eu me safar. Mas, assim, o problema dela é que ela, eles falam que, né? Antes de você ver ela, já te viu. Provavelmente, que ela tem um faro, né? Então, uma audição muito melhor que a nossa. Então, né? Aí a gente é aquilo, põe na mão de Deus e vamos, né? É assim que funciona. Segura na mão de Deus e vá, né? Tá assim que diz. Mas fora isso aí, tem muita coisa boa ainda. Se a galera vier pra cá, pra quiser conhecer. E aí, mas saber. Você quer dar seu telefone? A gente bota na descrição do vídeo? O que, que você acha? Uai, se quiser colocar, pode pôr. Então a gente vai colocar combino, na descrição. Né? Eu combino certinho com a pessoa, o que, que ela. Isso. Porque eu acho que vai ter gente que vai querer. Não, mas se quiser vir, a gente combina, assim, a gente vê direitinho, já é um bico a mais que eu faço. Não é? Né? Legal. Só que aqui é negócio, é igual eu tô fazendo com você. A gente seria. Eu gostaria, assim, se viesse pessoa responsável. Não, então, né? Você tem que ver que é uma pessoa que já tá acostumada a andar, que se vira por si própria. Responsável pela própria segurança. É, pra não ter, assim, aquela questão de, por exemplo, um acidente. Não é criança, não é gente. Porque eu já fui em local com muita gente, assim, que às vezes você fala com ele, ele não.
não esquenta, mas aí pode acontecer um risco, pode acontecer um... Não, um você acidente, na conversa, né? Você vai sentir se a pessoa tem... atitude... Isso, atitude, né? De... Uma atitude boa ou... De cuidar ou... de si mesmo também, é, né? É verdade, é isso aí. Legal. Ô, André, mas... eu tô pensando, eu não sei se vale a pena nós ir numa cela, primeiro que do cachorro, é, tem e vai só mostrar a casa como era, pra nós não filmar, ficar... não sei se tem grande pode vantagem. Não dá pra ver a cave? De longe, dentro do carro? Quer ir então? Vamos lá. Só você quer tentar ver lá em cima? A gente vê lá de cima. Ah, de cima dá pra ver? Vamos tentar subir, a gente vê ali. Então ali, tá bom. Então vamos mandar um pouquinho mais pra cima. É, vamos subir ali. A gente vai chegar ali naquela, mais ou menos naquela curva ali. Tá, e aí depois a gente procura a próxima parada que deve ter uma história aí que você vai contar pra nós. Tem a cruz, né? Tem a cruzinha lá. Tem o negócio lá da onça que é, a mulher... Tem a cruzinha na segunda aguinha. A primeira a gente passou que é aqui embaixo, tem uma cachoeira. A segunda é aqui em cima. E lá no, na curva da Toca da Onça, na Baixada, tem a história da... A onça que comeu onça a mulher. Pegou a mulher lá. Pegou e matou? Pegou e matou. Uau! É. Vamos embora então? Vamos embora. Hoje vai ser um dia arriscado. Vai ser. Quem sabe nós não encontra essa onça lá, hein? Ah, eu ia achar bom. Se a gente tiver dentro do carro, tudo bem. Bora, Mari. Vambora, gente. É, André, se você parar e pensar bem, tá igual na savana. Olha, cavaleiro, ó. Muito obrigada. Pô, savana, na África, a gente dorme em bangalôs. E quando a gente acorda de manhã, tá lá o leão, tá lá a onça, na porta. Mas lá é tudo é seguro. É. Não, é seguro, né, bicho? Exatamente, mas é assim. Aqui é aventura. Chico. Oi, fala. Aqui, Mari. Que é? Que é isso? Era um presente. Nossa, que coisa linda. Ah, é? Que eu fiz lá, ó, pra gente, Mari. Gente, que o Pedro... Ele fala que não é hippie, né? Não, mas eu gosto de fazer um... Diz gente, ele que peraí. Peraí, mas é tão lindo esse aqui. Olha a cor. Amei a cor. Que pedra que é essa? Obrigado, pode te dar um abraço. É pedrinha para artesanato mesmo. Eu não, é pedra para artesanato. Pedro. Olha que lindo, gente. Já saiu ganhando, Mari. Já saí. Muito obrigada, André. Legal. Amei. Vamos subir. Muito lindo, obrigada. Morro acima, tomara que o carro suba. Nossa, super lindo, André. Adorei, bom, viu? Que eu trouxe uma merenda para nós também, hein? É? Trouxe um... Você trouxe coisa, merenda? Trouxe nós trouxemos banana. Eu trouxe chá de capim-limão. Ah, que legal. Com umas leves gotinhas de adoçante. Tá. Ah, é? Vocês tomam, né? Eu ponho muito pouco, eu não ponho muito, não. Eu prefiro água. E trouxe também o grude. Grude. Depois grude. Nós vamos ver o que é esse grude. Acebolado, hein? Grude acebolado. Cebola de cabeça e cebolinha. André, sabe o que eu vou pedir pra você? Opa! Meu Deus, que aventura, gente. Por que que você pediu parar aqui, André? Então, Chico, aqui, ó, a velha cava, ela vem aqui. Então, vamos explicar para as pessoas. Ninguém sabe o que é cava ainda, né? Aqui já é uma... Aqui é a área de Nova Bari, só para você ter uma base de onde nós estamos. A Mari, ela mora mais ou menos lá onde está aqueles eucaliptos lá na frente. Tá. Né? Aqui embaixo, aqui é uma aqui área... Aqui já é área rural. É, aqui já é uma área rural que está crescendo, viu? Rural de Lambari. É, tem um pesqueiro aqui já tem uma meio pousada ali. Uh-huh. Então, cresceu bem aqui esse pedaço. É bonito mesmo. É. Deixa eu fazer uma cena daqui, porque de repente... Fica muito lindo mesmo aqui. Já mudou pra caramba o visual, né? Mudou, ó. Então. E aqui, Chico, ó, quer ver? Chega aqui pra você ver. Esse pedaço aqui é onde faz parte da... Um detalhe do caminho da cava também. Então, aqui embaixo, um pedaço aqui embaixo aqui, a cava começa ali, entendeu? Ok, mas vamos explicar o que é cava, é assim, que o pessoal então, não sabe o que, que é. A cava é o local onde antigamente... Os boiadeiros desciam com a boiada. É uma área assim, como fosse igual aqui em cima, só que ela é um barranco. O plano embaixo, lateral de barranco. Então quer dizer assim, tinha duas paredes, uma de cada isso, lado, por boiada, direita, só andar no trio. Só no trio, porque é para risco de impedir de estouro. Uh-huh. Boiada correr para um lado, correr para o outro, só naquele ponto ela ia direto, né? Uh-huh. Então o que acontece? Aqui tem a cava que começa lá embaixo, lá quase praticamente na subida, pouco acima da estrada da serra. Passa por dentro da área do carteiro. Quer dizer, isso andava quilômetros, andava então? Andava muito, eles vinham lá do alto. Lá tudo tava, era... Não sei se é 6 ou 7 km de subida. Era como se fosse um pequeno vale, assim. É, tipo um vale.
Aí passa, sobe beirando o Carteiro, passava dentro do Antônio Filosô, quintal do Filosô, depois no Carteiro, Seu Joaquim da Serra, passava aqui rente à Pedreira, onde mora o Moacir hoje, aí sobe aqui, né, fazendo o contorno da Pedreira, entra por aqui, e aqui vai. Chega ali em cima, ali, ela tem uns desvios dela, logo acima aqui tem um desvio. Mas isso levava aonde? Lambaria até onde? Ah, eles faziam transferência de uma fazenda para outra, por exemplo, assim, o cara vinha. Mas não de era campanha. De uma cidade? Não vinha, o cara vinha de campanha. Ah, é? Atravessava de campanha, atravessava a serra toda, vinha, entrava aqui. Vamos supor, para levar Olímpio em Noronha, ou para levar em Jesuânia. Era, andava longe, então. Andava muito, né? Era como fosse uma comitiva, mas né? Mas você não viu isso aí? Não, essa questão é contado. Não, não, essa já é contada pelo meu pai, que o meu pai chegou a presenciar, né? Uhum. Porque já é da época dele. E mas até seu pai não trabalhava com isso? Não, não. Ele já era mais moleque. Ele era, na época, acho que ele era... Ele ajudava um negócio de lenha, lenheiro, tipo assim. Sei. Porque o povo, na época, não tinha gás. É, era na lenha. Então, era na lenha. Então, a molecada vinha pegar lenha. Até minha mãe falava assim, engraçado, que quando ela começou a gostar do meu pai, ela já tinha visto ele, aquele negrinho, sarado, carregando um fechão de lenha maior que ele, três vezes nas costas. Igual formiga. Carregando. Formiga carrega um peso maior que ela. E quando ele não vinha buscar pra ele, ele vinha buscar pras amigas, que eram as amigas dele, eram as senhoras. Ah. Que era as mães dos amigos dele, que eram as mais velhas, né? A senhora mais velha. Ajudava, muitas vezes ajudou Dona Aparecida, Dona Cecília, que eram duas amigas inseparáveis, que era tipo Batman e Robin. Tem até lembrança boa delas, assim. E tem história boa delas pra contar também, que eu sei que a filha dela não vai nem achar ruim, que ela vai até gostar de ouvir. Então ele vinha junto com elas também pra buscar lenha, pra poder trazer pra cidade, pra vender. Para poder consumir também, utilizar da própria lenha também. Mas peraí, para as amigas, mas ele recebia para isso, né? Ele levava não, lenha. Ele vinha, companheirismo mesmo. Às vezes, quando ele tinha lá, que ele vinha com elas para cima, acho que era questão, tipo assim, de respeito, né? Que na época mais a pessoa idade, tinha, né? Ele vinha e ajudava a pessoa. Fazia um favor para a pessoa. Como era molecote, não esquentar muito a mão. Ah, molecote. Ele vinha, e a mãe já observava ele, já. A sua mãe já observava. Não, a minha mãe parece que chegou a ver ele nessa época. Nessa época, é. E ele, por ele, ele foi assim, a mãe dele ganhou ele e passou um tempo ela faleceu. A mãe do meu pai, minha avó. Então ele foi criado pela avó. Uhum. Então assim, por causa de ter, tinha vários primos numa casa, era uma faixa de uns 4 a 5 primos. Então o que acontece? Era difícil, olha, essa criançada naquela época, né? Era complicado. Mas eles deviam ter uma educação um pouco mais respeitosa, né? Assim, eles tinham uma educação, assim... Arrisca. Então. Mas eles eram. Mas eles faziam coisa que, por exemplo, eu falo assim, hoje eu não faço isso, né? É, mas eles tinham que fazer escondido, bem escondido, para não levar uma coça, né? A velha sabia, né? Já tinha uma vara de marmelo lá que sabia. É. Até ele mostra para mim, ele tem umas cicatrizes nas costas ainda, bem guardado. É. Bem guardado de ali. De levar varada? De levar varada, das artes que fez. Nossa. Ia pular na ducha. A enchente. Sei. A pedra transbordando de água, ia nadar na ducha com a pedra transbordando de água. Perigo, né? Tempo de afogar. Ia nadar no lago, ia pra todo lado, aí ia andar no mato, aí descalço, né? Tinha um sapato, tinha uma calça, ia andar no mato descalço. Tempo da cobra pegar. Brincava, disse que brincava de índio com o outro, da flechada, e dava de verdade no outro, tinha de matar o outro. Eles tinham arco e flecha, então. Criançada era doida, eles eram malucos, igual na minha época agora, gente, né? Já penso, pô, eles não eram. Então quando fazia arte, chegava em casa, a avó chegava no eixo pra poder, tá. Ter regra. Mas foi bom, porque... Ele é um bom pai, um bom marido, um pai que nunca levantou a mão para minha mãe. Para mim foi só nas questões de arte que eu fiz mesmo, mas foi merecedor. Foi merecido. É, para mim, pro meu irmão foi merecedor. E tem coisa que a gente não aprendeu mesmo assim, mas a gente tá tentando seguir certinho, né? Mas assim, é como pai, assim, ele é um pai exemplar. Tenho ele como um mestre. Escuta, você estava contando o negócio das cavas. Uhum. Tem história nas cavas, né? Que você falou. Tem. O que, que era? Você falou que quando vinha a boiada, a mulherada... Subiu, então. Ah, quando vinha a boiada, a mulherada ficava doida, né? Quando estava no local que estava na cava... É, porque ela usava a cava de caminho. É, aí tinha que subir barranco, correndo e tal, não sei o quê. E numa dessas histórias, que meu pai me conta, ele veio junto com a Dona Aparecida, a Dona Cecília, tinha mais algumas mulheres no meio, e não sei se tinha alguns moleques que vieram. E saía às 5 horas da manhã, 4 horas da manhã, né? Nesses pontos aqui mesmo. Eu não sei se foi mais ou menos nesse ponto aqui, abaixo ou mais acima. Aí que começou aquela gritaiada. Boi berrando, peão gritando. E aquele grito, boi berrando. E aí pegou e falou assim, nossa, e como se fosse um estouro. Aí elas pegou e falou, nossa gente, vem uma boiada estourada e vamos correr. E subir o barranco, entrou debaixo da cerca, rasgando o vestido, rasgando o braço, as pernas, naquele voroço. E aí também, isso ele presenciou. Arrebentando, seca no peito, correndo, entrou no mato e tal.
E ficaram lá esperando pra ver e nada. Só aquela gritaria naquela escuridão. Porque subiu de noite. Ah, era 5 horas da manhã. De noite, aquela escuridão. E, gente, mas aí, vamos ver que desceu pra ver. Olha, na cava não tinha um sinal de nada. A cava tava... Não tinha sinal de boi, nem raça, não tinha sinal de um cavalo, não tinha nada. Então, quer dizer, eles viram uma boiada fantasma descendo, né? Quer dizer, eles ouviram, né? Eles ouviram, né? A boiada fantasma descendo. E daí pra frente começaram a vir mais cedo, né? Pra não ter esse problema de encontrar. Mais cedo com luz, né? Mais cedo com claridade, com né? Claridade, é. Então mais tarde. Mais tarde, é verdade. Vai vir mais tarde com claridade. Tá certo. A gente fala mais cedo... É, mas, entendi, né? Aí eles vieram desse jeito pra não ter essa questão. Uhum. Mas é uma história que a gente ouve assim, tem coisa que a gente ouve e a gente respeita, porque... Você acredita em assombração, então? Olha, hoje em dia... Eu não acredito tanto em assombração. Eu tenho um modo de pensar na crença minha. Como é que é? Eu creio assim, numa questão assim... Como eu posso dizer? Tem o bem e tem o mal. Uhum. Essa questão que aparenta aparecer para a turma, que a pessoa ouve e tal, é o mal com a sua reação. Mas se a gente ficar na nossa, não der ideia para ele, não vai ter nada que ofender a gente. Mas se a gente der ideia, pôr a mente naquilo, focar naquilo... Aí ele cresce. Aí cresce, a gente vai, né? Nossa. Entendi. Então, se você não pôr na mente, tudo é questão da mente também, uhum. Sabe, você trabalhar. Ah, mas aí a pessoa fala, mas então é só é coisa da mente. Não, existe. Uhum. Só que você não pode dar muita ideia para isso. Se você ouviu, faz igual o patrão nosso, o Marcão, falava. Fenômeno. E deixa passar. Sim. Porque lá no pesqueiro a gente tem uma história também... História não, tem um detalhe lá no pesqueiro também, que um dia ficaram até mais tarde lá, tava o pai, tava o Marcão fechando o restaurante e tal. E ao decorrer do entardecer, assim, já tava, né, umas 8, 9 horas, eles arrumando, fechando tudo pra ir embora, começou um barulho no telhado. No telhado, o cara tinha arrumado o telhado lá e começou um barulho. Aí falou, mas que barulho é esse, né? Eu, Marcão, tem alguma coisa no telhado, vamos ver o que que é. E saiu lá fora pra olhar, uma coisa de alguém andando. Em cima do telhado. O Marcão, ele acho que ele tem uma crença assim, coisa oriental. Ah, é? É, uma coisa oriental assim. Porque ele tinha uma época que ele fazia um retiro para poder fazer a meditação dele, da família dele. Então ele tem uma crença assim. Aí ele pegou, o que aconteceu? Nesse momento que fez esse barulho, ele pegou, saiu lá, olhou e falou assim: Luiz, ó, vamos embora. Fenômeno, vamos embora. Esse é fenômeno. Quer dizer, ele também percebeu que ele ouviu o barulho. E ele deu carreira, meu pai também deu carreira. Mas não foi atrás de saber o que era. Não viu, que não é fenômeno, então deixa. Então a gente fazer isso aí também, a gente não... Igual muitos ficam, ah, mas aí, nossa, ali tem isso, tem aquilo, a gente vai passar, a gente vai ver, a gente vai assombrar a gente. Não, se você põe a mente, não foca no coisa. Se você viu algum barulhinho, imagina que é algum animal que tá passando lá e vai embora, né? Escuta, mas você faz alguma oração para se proteger? Anda com alguma coisa dentro do bolso? Amuleto, não, nada? Não. Já fez isso antes? Não, eu só peço pra Deus me guardar, só. Uhum. Depende do lugar, assim. E o lugar que eu entro, eu tenho respeito. No mato, eu respeito o mato. Eu já ouvi muito barulho dentro do mato. Você tá de licença? Não, não peço licença, mas eu respeito. Uhum. Tipo assim, eu acho que a gente não... depende do local, assim, a gente fica... Ah, licença. A gente vai ter que pedir licença, assim, até dentro de, assim, todo dia. Tá, né? Bom. Então eu acho assim que a gente... Então você já vai com respeito, que é igual pedir licença. É, né? Você vem com respeito. Tá certo. Então, você respeitando o próximo, você também é respeitado. Então, o que acontece? Se você ouvir algum barulho, tiver alguma atitude sobrenatural ali, de alguma coisa... Imagina que é um bicho e pronto. E que vai embora, assim, tá passando. Eu penso assim e peço pra Deus me guardar, ele já sabe. Se eu pedir pra Deus me guardar, ele já sabe que eu já tô protegido. Uhum. Então não vai ter problema nenhum. Mas que tem que ter respeito ao entrar nos locais, assim, tem, porque a gente... É que hoje a pessoa, ela tá muito, assim, alvoroço, ela não para. Igual a gente tá conversando aqui, mas, por exemplo, eu tô conversando com você, mas tô ligado. Ouvi que tem um passarinho cantando, já olhei ao redor, aonde a gente tá, né? Eu tô de butina, mas já olhei ao redor. Então eu tô conversando, mas tô ligado em tudo. Por quê? Porque, já escutei, ó, tem um zumbido. Tem uma abelha aí. Já olhei pra ver se não tem abelha. Não tem a casa dela. É isso, eu já olhei. Então o que acontece? Eu não preciso estar falando, né? Eu já chego. Então, o certo de você vir para um lugar desse é você expandir o seu ouvido, ouvir mais as coisas da natureza. Que aí o que acontece? Você vai ter uma noção de tudo que está ao seu redor. Então, é um respeito. Sim. Agora, se você chega igual um cavalo estourado, você vai pisar numa cobra, você vai pisar numa caixa de abelha,
você vai cair num buraco. Você vai assustar algum bicho que vai, de repente, te atacar. Se ele, porque... se ele sentir que tá comigo, ele pode atacar. Ele pode atacar, né? Então, a gente tem que ter essa questão do respeito. Abrir o foco, ver o que tá ao redor, apreciar o que tá ao redor. Uhum. Isso aí, para mim, é um respeito. Legal. André, próxima parada? Vamos tentar agora lá na Cruzinha. Na Cruzinha. Na Tomara Cruzinha. Que ela esteja lá, né? Quem sabe a gente encontra essa. É, pode ser que essa Cruzinha esteja. Se não esteja, pelo menos o clima do local, a hora do local... Vai ter, né? Você vai sentir, viu? A hora que chegar lá, você vai sentir o clima do lugar. Legal. Não sei se você é assim, depende do lugar que você vai, você sente uma aura. Aí eu sinto, lógico. Tem um local aqui, cara, que eu passo, que eu vou pra Piripau. É dentro do mato, mato fechado, totalmente fechado. Arrepio. Você passa dentro da... Arrepio, exato. É. Você, só de lembrar já dá arrepio. Você chega naquele local ali, eu por exemplo, eu chego. O mato é fechado, você chega naquela parte ali, tem uma área aberta. Uma areazinha pequena, tamanho dessa. Mas eu chego naquele lugar ali, mas me dá um clima tão bom ali. Ah, bom. Tão bom ali que parece que ali aconteceu algo de... Uma coisa assim que eu não sei explicar. Mas é uma coisa boa assim, além do normal. É. Dimensão, é uma coisa muito boa. Eu chego de bike lá, assim, eu posso chegar o bagaço, cansado. Eu cheguei, pô, a galera tá indo embora, tá descendo. Eu, não, pode ir embora. Eu paro ali, que já tá na descida, eu paro ali. É. Rapaz, eu sinto aquele clima, puxo o fôlego mais forte, mas é uma coisa tão boa. Te alimenta algum, em algum nível aí. É uma coisa que me eleva ali, entendeu? Que legal. É uma coisa, tipo assim, eu não falo que é uma alguma espiritualidade, mas é um clima que aconteceu ali. De uma coisa muito boa que eu não sei explicar. E aí ficou carregado num clima bom. E na Cruzinha, que clima que tem lá? Então, ali, assim, ali é um clima que você vai... É gostoso. É. Uma mas mescla, tem uma história pesada. É, uma mescla de gostoso com um pouco, assim, de suspense. Você fica meio, né? É. Pô, morreu uma pessoa aqui, a onça comeu e tal. É uma coisa, assim, meio de um pouco de respeito. Ah, é o lugar que a onça comeu a mulher. É o lugar onde a onça comeu a mulher. Ok, vamos certo? Lá. Então, vamos lá. Vamos caçar essa onça. Quer dizer, vamos caçar a cruz. Vamos lá. Ah, tá fechado o carro, né? Tá fechado. Então vamos abrir. Isso. Abre o carro. É... Depois beleza. Eu vou fazer uma paradinha pra tomar um chazinho, hein? Vamos. Vai, vai provar um chazinho de... Tá. Aqui. Provar, eu provo. André, me diz uma coisa. Sim. A gente seguindo aqui, a gente vai sair no Piripau lá daquele... De Cambuqueira? Não. Ah. Não, aí já não sai. Ah, achei que saiu. Ô Mari, você tira, por favor, o negócio aí pra sentar. Ô, desculpa. Obrigado. Pra gente poder ir, a gente vai ter que andar muito, sabe? Ah. Então, Chico, aqui, ó, uma das rotas aqui, ó, que fazia parte da casa, uma dessas partes aqui, ó. Mas essa aqui já... Só que aqui, os caras utilizou ela pra poder... Os caras chegaram a utilizar ela. Andar de moto. Andar de moto. Só que assim, ela vai até um certo ponto ali, ela dá encontro com a cava antiga, onde tem lateral de pedra, entendeu? Quer andar um pouquinho aí? Será que não é consegue? Dá pra gente ver ali? Vamos tentar ver. Vamos tentar. É, não é longe? Vamos tentar dar uma olhada aqui. Aqui, ó, tá vendo as pedras? Mas essas pedras aí faziam... Essa cava era construída? Que jeito que será que era, hein? Braçal, né? Eles braçal. Cavavam então, por isso falava cava, né? É, cava, cavava. Você já subiu aqui alguma vez? Você lembra? Já, né? Já subi. Saí acampar. Mas você era mais jovem, a distância parecia menor. Não, tava aqui. Então, mas era muito mais alto que isso. Não, era bem mais alto. Aqui, ó. Ah, então. Ah, era aqui, essas paredes. Parede? É. Essas paredes aqui. Uhum. E desse lado, não devia ter estrada, não, então. Não, é mais alto, né? Aí isso aqui diminuiu por quê? Porque começaram a mexer com a estrada cavando. Entendi, um pouco da terra desceu. Aí ficou essa... Ah, a cava... Essa mas a cava era estreitinha, então. Não, era maior. Era maior? Não, ela tinha mais espaço, né? Conforme o tempo vem chuva... Ah, foi desbarrancando. Ela vai desbarrancando, mas ela, dá pra você ver, ela tem uma base. Deixa eu passar um pouquinho na sua frente aqui, que eu quero filmar vocês subindo aqui. Vai, venha. Aqui também é um caminho bom, ó. Se o turista quiser vir para subir por aqui, para sair lá perto. É, aqui é uma caminhadinha legal. Perto da toca, já dá para a pessoa subir que sai lá na toca. Só que é um pedal mais aventura, tipo nível 2. Você tem que... A pé, né? Como lógico, aqui. A pé, né? A pé ou de moto, se o cara... É, aqui os caras sobem mais de moto, né? É, mas é legal. Eu gosto desses lugares aqui, assim. Quer ver, Chico? Vamos tentar olhar no chão, que talvez a gente consiga enxergar até alguma coisa aí. Que, não sei se que coisa. Choveu, né? Algum rastro, algum... Ah, rastro de animal? Aqui, ó. Passou alguma coisa aqui, ó. Ou não? Não também não, né? Poderia ter a gente ali encontrar ali tá destruído, algo, né? Ó. É, aqui já não...
Já não dá pra gente ir muito lá pra cima, não. Não, mas isso aí não segura ninguém. É, aquele local onde um bicho pode dormir, né? Cascavel. Que pena que eles não pedem mais cogumelo pra você hoje, olha lá. Não, aí, ó. Aí, ó. Mudas lateral. Entendi. Aí, de tatu. Ah, mas agora deu pra ter uma ideia. É. Ela só era maior porque desbarrancou, né? Isso, desbarrancou, né? Porque... E foi com o tempo também, foi fechando, porque aí deu muita chuva, desce barro, desce muita coisa, né? Mas era esse padrão aqui, ó. Tá, ué, isso aí já o gado não subia, né? Não, aqui já não subia. Ah, legal. E era mais aplanado, né, também, né? O solo era mais aplanado. André, eu preciso falar pra você que, ó, eu mexo com, faz mais de 10 anos que... Não, que eu vivo na roça uns 40. Uhum. Eu nunca tinha ouvido falar dessa cava. Então, mas alguns lugares, assim, que tem área de serra, era mal utilizado para essa questão do estouro, né? Era mais seguro. É. Porque aí o boiadeiro na ponta, né? Ele segurando a boiada e o resto para trás tocando. Então, eu já tinha ouvido falar que a turma fazia, cavava essas coisas para, como fala, isolar pasto de porco. Para o porco não poder fugir. Então eles faziam um lugar bem, bem alto, né? Que era... Devia ser mais alto que aqui onde que nós estamos, né? Sim, para colocar porco. Para isolar os porcos, é. Você fala em área rural. Área rural, sim, claro, é. Sempre área rural. Mas você fala em qual questão? Criação ou... Criação, porque daí os porcos ficavam soltos, não precisava fazer cerca. Ah, tá, então era uma cerca natural. Ah, tá. Então os caras faziam o tal do mangueiro. Você fala mangueiro, esse mesmo. Esse é o mangueiro. Mangueiro sem cerca. Assim, mas aí o que acontece? O cara, ele fazia um sistema para prender o bicho ali. Muitas das vezes, assim, depende do local, assim, eles punham madeira, né? Madeira, fechando. Fazia o buraco, madeira. Mas muitos utilizavam também até a área que tinha até uma grotinha. Grota, isso, já aproveitava. Por isso que muitos dos chiqueiros na roça, você vai ver ele é assim, olha o chiqueirinho seu, lá na grota, você vai ver. É na grota, porque já tinha uma barreira natural. Na casa da minha tia lá, ela criava muito porco, mas a gente abria a janela, você olhava lá embaixo, o chiqueiro dela era lá na grota. Mangueira, só que já, né? Já era coisa mais nova. Tinha um chiqueiro, tinha a área fechada, todinha dentro da grota, você via o porco andar lá embaixo. Tá certo. E ela devia fazer pequenas cercas no lugar onde dava para escapar. Isso. Tem um lugar aqui também pro lado do São João, não sei, que eu fui pedalar e eu vi um mangueiro no pasto. Uhum. Uma areazinha no pasto. O cara fez o chiqueirinho. Aí você olhava, a gente tinha até barranco. No barranco ele pegou uma cerquinha no barranco. O porco andar total ali naquele pedaço. Fica ali à vontade, né? E tinha uma parte baixa que tinha uma água que fazia o barro para ele refrescar. Sim. Já é um mangueirinho assim na área alta também. Você é bem observador, né? Porque não, você conta as coisas com nível de detalhe que não eu gosto. Não, eu gosto de ver. É bom, eu vejo assim, por causa do né, meu pai me ensinar e eu gostar da arte também. Pena que eu não tenho um local para poder cultivar, né? Então, a Mari estava falando assim, que vocês, o sonho de vocês... É vocês terem uma área rural. Então, a gente toma até assim, né? Meu pai, esse ano, ele vai aposentar, né? Ali para julho, ele aposenta. Então, a gente já fizemos uma ideia entre nós lá, da gente tentar arrendar um local, pra gente poder morar, né? Morar e fazer um modo, a gente ter um sistema ali pra gente tirar umas coisas pra gente. Pra vender, a gente pode até tirar pra vender pra ter um lucro, mas não pra ficar rico, não. Pelo menos pro gasto. Vai ser pra gente ter um modo de abrir assim a mente, ficar tranquilo. A gente vai criar umas duas vaquinhas pra gente poder ter um leite, pra mãe poder fazer os queijos dela, o pai poder também fazer os queijos, porque o pai já trabalha no laticínio. Seu pai tá com que idade? Ele vai aposentar agora, aposenta com quanto? 60 aí. E eu tô por fora. 65, Mari? 65. Então, ele vai, homem é 65. Homem. Isso. Aí o que acontece? Ele já praticamente já tá aposentado. Ele tem que esperar a parte agora burocrática lá, de vencer o tempo pra ele poder. Graças a Deus. Então a gente tem uma vaquinha pra gente poder tirar um leite, pra gente poder fazer um queijo, né? Fazer um doce que a mãe sabe fazer. Tem umas galinhas pra gente ter o ovo, comer uma galinha caipira. Tem um porquinho pra gente criar uns porcos. Eu queria muito também criar cabrita. Cabrita. Eu tinha muita vontade de criar aí cabrita. Tem que cercar bem, né? Mas eu ouvi falar que ela sobe até no telhado, né? Então é complicado. Esse não, bicho é tentado, Tem um areazinho de um pocinho pra gente poder criar uns peixes, pra gente ir mais pro consumo da gente mesmo. Que legal. Plantar uns negocinhos pra gente ali. Mas coisa pra gente refrescar a mente. Escuta, mas hoje lá na cidade, vocês têm a casa e vocês têm uma área que é a horta, né? Essa horta é assim. Essa horta foi... Quantos metros quadrados temos mesmo? Rapaz, a horta lá não tem base, não. Ela era bem grande. O tamanho de um lote de casa? Não, era dois lotes. Dois lotes? Dois lotes que eu plantava. Um é da patroa da minha mãe, na parte de baixo. A outra é de uma amiga nossa. E essa amiga até, ela faleceu, coitada, ela bebia muito. E na época que eu comecei a plantar lá, eu peguei e falei pra ela, ó, que eu tirar aqui, eu te dou um trocado.
E eu consegui plantar, dava para plantar 3 mil de um lado e 2 mil do outro, cabeça de alface. Eu vendia R$2. E comecei a entregar para os restaurantes, para todo mundo lá e tal. Algumas pessoas pegaram para revender. E eu peguei e falei, cheguei nela, falei, ó, eu chamava o Odete. Falei, Odete, tá aqui seu dinheiro. Dei R$200 para ela, amanhã com a caldura. Que ela veio de São Paulo, né? Morava num lugarzinho lá meio crítico. Mas e o seu? Falei, não, o meu já tirei. Não, mas como? Falei, não, já tirei. Mas você tirou quanto? Você não sobrou nada. Falei, não, toma aqui, esse aqui é o seu. Que eu peguei dos dois lotes, peguei do lote dela e peguei do lote da outra também. Que a outra, as condições dela é favorável. Ela falou que precisava danar, não, só manter limpo. Então eu peguei e resolvi dar pra ela. Ela ficou toda alegre. Só que o que acontece? Ela faleceu por questão de bebida e tal. O pai, o marido dela agora toma conta lá. E graças a Deus, a filha dele também veio esses dias aí, conversou comigo, aí falou, não, André, você tá cuidando pra mim? Eu vou passar um contrato pra você. É um contrato de 6 meses, por exemplo, assim. Se eu precisar vender alguma coisa, eu espero 6 meses pra você limpar. Mas aí fica no papel, fica melhor. Porque aí eu não posso atrapalhar o seu lado e nem o seu, meu. Não, a gente, ninguém vai atrapalhar o lado de ninguém, mas assim, na questão de eu poder tempo de tirar minhas coisas, é melhor. Com a evolução do bairro, aquele que a gente passou ali, a chuva começou a jogar mais água no rio, que é para baixo da minha horta. E o aumento da enchente foi aumentando. Aí eu perdi... Chegou no terreno? Chegou. Na última perda minha, eu perdi 5 mil cabeças de alface. Nossa! Tudo para um ponto de venda. Aí cheguei minha mãe chorando. André, a horta lá... O que foi, mãe? Lá. Quando eu olho, tá tudo coberto. Beleza. Aí virei aquilo, fiz esterco, né? Joguei para lá. E abortei aquele pedaço. Não vou usar mais. Porque a enchente... Pelo menos nessa época, Ao decorrer do tempo, eu resolvi fazer uns canteiros suspensos. Fiz canteiro mais ou menos que batia no meu peito. Aí fiz o canteiro, a enchente veio mais alta. Pegou, não acredito. Pegou de novo. Aí eu falei, não, que larga a mão. Parei e plantei na parte mais alta. E tem uma mina d'água lá. Até essa mina minha lá, ela é meio famosa. Até eu vou fazer uma crítica aqui, falo a verdade. Na boca daqueles que não compram de mim, né? Na boca daqueles que não compram de mim, que fala assim, ah, é a horta do menino que goa as verduras com a água do Ribeirão. Meu amigo, se eu goasse a horta com a água do Ribeirão, já tava eu com doença, minha família com doença. Tem uma priminha minha que eu amo muito ela. Ela é como se fosse uma irmãzinha minha, filha da minha tia. Ela come das coisas da minha horta lá também. Acho que eu vou dar uma coisa que tem um produto sujeira para minha família comer. Eu não faço. Eu não fazia isso quando eu trabalhava na horta de terceiro, que eles jogavam algum produto, que vinha alguém comprar alguma coisa, falava que ele comprar isso, aquilo. Falou, ó, vou falar a verdade pra senhora, isso aqui hoje não dá para vender porque tem um produto nela aqui. Tem carência. Que tem que esperar tanto dia. Aí já vai da pessoa. Eu já falava assim, eu era realista. Então nunca, eu fui muito medroso com isso. Com essas coisas aqui, então eu fui muito medroso. A minha horta tá lá, ela não era tão bonita. Por quê? Porque eu não jogava produto nenhum. Então o que acontece? Mas nem adubo químico, nada? O máximo que eu jogava era aquele sulfato que é feito da urina da vaca. O sulfato. Que eu ponho no pezinho da planta ali, coisa mínima e só. Que eu sei que ele é porcentagem de urina, então não tem tanto problema. Porque pra mim pegar ureia e pegar urina de vaca, tinha um cara que arrumava pra mim, mas ficava complicado. Ele falou, né? Falei, não, quando eu tiro o leite lá, eu consigo pegar a urina pra você, mas fica meio muito complicado. E tem que ter a dose certa pra não matar a planta, né? E o que acontece? E tinha muita gente ali que comprava, dona Tiaia, a filha dela comprava pra ela, tem 100 e tantos anos, né? Comprava pra ela. Aí você acha que eu vou vender um produto pra uma pessoa assim? Se ela comer com 2 dias, eu mato ela. Então pra essas pessoas que não compram de mim, que falavam, ah, o menino da horta, usa da mina, que né? Gol do Ribeirão. Eu aconselho a gente conversar em outro lugar. Por quê? Tá escutando um barulho? Não. Carro subindo? Gato, ou um bicho. Ah, não, é passarinho. Não, não é não. É passarinho. Ah, você tá com medo? Fica perto de nós aqui que nós te protege, Mari. Esse é passarinho. Não, deixa eu só perguntar um negócio. Perguntei se falei que você era observador, porque isso aqui acho que é um tipo de ingá, né? A folha é parecida. Olha, essa eu não conheço, não. Não, você conhece fruta do mato, não? Depende do mato, eu conheço sim. Depende de algumas Araticum, coisas, eu sei. Araticum, você conhece. Aqui, essa aqui é a unha de vaca, aqui, essa aqui, ó. É a tal da pata de vaca, unha de vaca, pequenininha. É um cipózinho? Não, essa aqui. Mas é árvore isso? É, ué. A unha é pata de vaca. Porque diz que tem um que é pata e outro que é unha, né? É, pode ser que essa seja a pata. Essa pode ser que seja a unha, né? É. Ela tá mais pra unha, né? Esse aqui, ó, eles falam que esse aqui é bom pra passar no cabelo, não sei. O que é esse aqui? Eu não lembro, não. Mas lembro que a minha tia falava muito que isso aqui era bom passar no cabelo.
Aí fazer um esquema para poder dar... Não é quaresmeira, não? Não, acho que não. A quaresmeira é diferente. Parece a folha, parece. Por isso que ela tá achando. Isso aqui é jacaré. Esse jacaré, esse é bom para lenha, né? É bom para lenha. É muito boa para lenha. Porque você quase não vê mais dela. E tem muita coisa. Tem um latinho de paiava aqui também. Aqui taquara. Aí, ó. Taquara, lá pra cima tem bastante taquara. Taquara, que taquara você chama isso aí? Bambu, aquele bambuzinho de fazer balaio. De fazer balaio, né? É taquara, tá tendo pouco já também por aqui. Tá diminuindo, né? Tem várias coisas. Isso aqui tá com cara de ser... Isso aqui parece o araticum, um tipo de araticum, não parece? Tem pra cima, tem um pezinho dele. Olha, mas que, olha o cheiro. É, ele cheira muito aquele mosquito catingudo, né? Aquele negócio que é percevejo. Aquele bichinho que gruda na gente e deixa o cheiro. Tá bom. É, lá pra cima tem um pé de araticum também, capaz de a gente encontrar ele lá. Vamos ver como é que ele... Mas você já comeu araticum do mato, assim, grande? Já, já. Não, grande não, pequeno. No mato pequeno. Não conta muito ele pequeno. É, não é grande, porque ele não toma muito sol, né? É, não tem muita... Bom... Meu irmão trouxe umas coisas pra plantar aí, trouxe... Olha, onde foi parar o pneu? Manga, as coisas, mas não... Que deve ter sido um acidente, né? Eu acho que não, viu? Deixa eu falar pra você, se ele não tiver rasgado o vestido aí, isso aí tá aí, tá muito tempo, viu? Jogaram aí, o mato cresceu dentro e... Faz tempo tá aí. Isso aí pra mim parece aviso de alguma coisa, assim, que eles botaram pra desviar o pneu. É. Isso aqui é jequitibá, será? Conhece? Isso, eu não sei. Parece jequitibá isso aqui, cara. Tô lembrando que do lado de casa tinha. É. Bom, agora vamos lá na Toca da Onça, como que chama, Ana? Na Cruzinha. Na Cruzinha. É. Cruzinha. Cruzinha, onde a mulher foi pegar, tomar uma água, desceu um peixe de lenha, tomar água e... Nunca mais voltou. Não, contrário só... Bom, não dá pra descer aqui, não. É perigoso. Bom, então nós vamos embora porque a Mari tá com medo do barulho. Não, é um passarinho. Parecia um gato. Não, é um passarinho que faz gogar. Parecia um gato que parecia uma onça aqui. Essa pedra aqui que eu acho que é de amolar... Inchada. Inchada. Será? Eu tava querendo uma. Tem que ver se é. Ai! Tem que ser de areia. Gente, aqui tem espinho. Cadê, meu Deus do céu? Aqui é o espinho, ó. Mas cuidado, mãe. É, bate a mão. Ah, essa aí é pato de vaca. É, Mari, essa aqui dá também. Dá, não dá? Sim. Eu vi, só que é muito grande. Ó, essa aqui é pata de vaca, André. É, essa aí também é. Cuidado com o descer. Ela tem espinho mesmo. Firma o pé aí. O ruim é só pisar torto, né? Tem que dar uma firmada no tornozelo pra não... É, pra não estragar. Tem uns quartos aí pelo... Quer dar a mão, Mari? Não. Dá pra ir? Eu vou devagar porque eu sou cautelosa. É, aqui é o piorzinho ali, esse isso pedaço, é hein? Cautelosa pra mim. Que chico, olha. O que é isso aí? A semente de algum fruto, ó, que dá aqui, ó. É a comida de jacu, praticamente, ó. Olha que delícia essa mata, não? Tá vendo? Essa mata é linda, gente. Não, e o ar? Nossa, olha que aqui tá geladinho, gente. Lá embaixo deve estar um calor lascado. E aqui tá fresquinho. Não, eu pra cair é meio difícil. Com esse chinelo, tio, chinelo é fácil pra cair. Então, mas eu não sou fácil. O chinelo é fácil, mas eu não. Tá tranquilo. Eu quero equilibrar. A Mari é guerreira. Eu quero não, eu preciso. Ela não sabe, mas ela vai, né? É, eu quero ser independente. Ah, o maracujá. Tá vendo? Esse é o maracujá do roxinho, é, né? É o selvagem do mato. Nossa, será que nós vamos encontrar algum aqui? Ah, eu queria conhecer. Eu já vi que você conhece. Não tem, não. Ai. É gostosinho, né? É, ele não tá com cara de ter, não. Ele tá rebrotando aí. É. Olha, você vê que bonito, hein? Lindo, ele tá saudável aí, né? Como é que tá? Ele tá bem saudável. É, ainda tá em formação, porque não tem nem flor nele. É, ou foi cortado, né? É, pode ser. É porque eles usam muito limpar também. Porque aquele roça a beira de estrada, é. Olha lá. Ó, você tava falando da quaresma, Mari. Essa aqui, ó, a quaresmeira, ó. Essa aqui é a quaresmeira, só não tá com flor agora. Ela é mais peludinha, né? É, ela é mais áspera, vem. Bota a mão aqui pra você ver. Você conhecer, filha. Isso. Ó. Você tá vendo como é? É mesmo, ele é tá diferente. Vendo? Essa é a quaresmeira, gente? Essa é a quaresmeira, é. Ah, eu acho que sim, aqui senhor. Eu peguei no mato, eu peguei errado. É, não era. Eu vi. Essa aqui, gente, o que é essa aqui? Não. Olha isso aqui. Aí é embaúba. Ah, tá. Embaúba. Aqui que... a gente fala embaúba. Embaúva, né? Embaúva. É. Aqui. Utilizava ela muito pra fazer cano.
cano de água, né? Pode crer. Ali onde eu morei, ali tinha uma parte da área que tomava banho na bichinha. Ela ficava embutida na parte onde a água terminava. A gente só tem que tirar os gominhos de dentro, né? Não, escuta, aquilo lá é caetê? Você conhece caetê que embrulha pamonha? Esse aqui não. Esse aqui eu acho que ele é da família, mas não é não. Não é o caetê? Não, eu acho que não. É da família, né? Eu não sei diferenciar exatamente. Você fala esse aqui, né? Esse aí é. Esse um aí. Ele é da família, mas não é. Não é o caetê, né? Eu acho que não. É. Eu também não sei dizer. Será que essa muda aqui pegaria? Qual? Essa muda? Levar uma muda dela? Pode ser, viu? Se quiser arrancar. Deixa no retorno, então, que aí ela não sente tanto. É. Mas tem que lembrar, né? Dá uma olhada pra ver. Às vezes acha outra. Acha uma menor. O povo joga lata de cerveja ali, olha. É. Ih, eu vi um monte de lixo aqui. O problema é do que é esse? Que dó. Problema. É. É o mineiro, né? Não, isso aí é ser humano. Sim. Não dá pra falar que é mineiro, não. É brasileiro mesmo. É do Brasil. É. Vou fazer um pouquinho. Tá aberto já o carro. Aqui não, no meio da estrada não, né, bicho? A gente faz embaixo, né? Não, comer na estrada não. Não. A plaquinha, ó, toca da onça. Cadê? Ah, tem placa? Ah, toca. Deve. Gente, nós vamos na toca da onça mesmo. Não sei se vamos chegar lá, não. Por quê? É longe? Longinho, né? Longe quanto? Vamos supor, daqui lá dá uns 3 km, mais ou menos. Só que é dentro da mata, é pra deixar o carro aqui e ficar perigoso, não sei. Sério? Só que é mato fechado, totalmente mas fechado. Mas aqui pra baixo, você tá falando que é desse jeito ou é mais fechado? Não, aqui a estrada até na entrada onde vai pra toca é desse jeito, até onde vai pra então, toca. Então, mas na toca... Na toca já é trilho. Ah, mas tem trilho. É trilho. Até a toca. Ah, mas então trilho tá bom. Mas o carro, se ficar aqui, não segue, não tem perigo? Acho não. Que não, né? Por quê? Vamos embora. Só aí, moçada, agora... Emoção. A gente vai chegar ali no local onde... Agora não. Obrigado. A gente vai chegar no local ali onde a história conta da senhora, né? Que veio arrumar lenha. A mata era mais fechada, era mais densa. E ao baixar para... Tem um ponto ali que tem água, né? Ao baixar para ela parar para tomar um gole d'água, a onça veio e pegou ela. Então ali, quem só para sentir o clima, você tem que vir aqui no local, conhecer e ver, você ter essa sensação. Bom, aqui não dá pra descer de jeito nenhum de carro. Tá complicado. Olha a comida do jacu. O que será que é isso aí? Isso aqui é a fruta que o jacu come. Você conhece o nome? Não sei como é que é o nome disso aqui, Chico. Mas é fruta mais que o jacu come. Sentiu? Eu senti meio adocicado, né? Perfumado. É, aí os caçadores ficam muito assim... Fica de olho, né? Na xoxa, né? Quando eles dizem, esperando o jacu descer. Muito lugar que tem igual aí. Essas árvores, essas frutas pra poder esperar o bicho pra caçar. Porque vem, com medo, faz a caça aí. Olha, aqui também já tem bastante taquara. Aqui nós estamos alto, mais, rapaz. É, na parte 1.300 metros aqui já. A densa dela. Olha que matinha boa. Vamos começar a descer, né? Então, isso aqui vai dar em algum lugar, não, né? Vai, não, aqui a gente vai sair pra chegar na toca, né? Só pra toca aqui, cai. É, pra toca. Sai campanha também, mas aí tem que seguir a estrada contínua, né? Aqui? Essa estrada? É, também dá. Nossa. Eu tava pensando que aqui... Porque tá ruim essa aqui, né? É, aqui tá ruim. Aqui mais é Toyota, mas é... A gente também coloca algum rastro aqui, mas não... Escuta, aquele é a outra estrada. Porque bifurcou ali em cima, né? É, fica a... Chico. Ah, olha aqui, ó, a trilha aí. É. Já começa por aqui. Ah, é aqui a trilha? Não, aqui é onde a onça pegou a mulher. Então, essas taquara aqui que é bom fazer. O que acontece? Isso aqui é pra mim... Balaio. É, isso aqui é pra mim taquara poca. De fazer balaio. Chico, a cruzinha, a cruz. Aqui a cruz. É, tá aí ainda. Essa é renovada, né? Essa é renovada. Tá vendo? O ponto é aqui, então aí que acontece, ela veio do mato, desceu com o feixe de lenha, chegou aqui, ela pegou, desceu o feixe aqui e desceu pra pegar água lá, tá lá a água, tá vendo? A água tá aqui, é, tem até o reflexo, não dá pra vocês enxergarem muito bem, mas tem o reflexo da... Deixa eu ver se eu consigo pegar água. É, aqui, dá pra você ver melhor, olha lá,
Ah, talvez aqui, vamos ver. Aqui dá pra ver. Por isso que chama Toca da Onça? Não, aqui é a aguinha, a cruzinha. Aqui eles falam cruzinha. Aqui ela veio, aí desceu. Aqui era limpo, né? Aqui era o ponto de pegar água. Limpo em termos, assim, onde tinha só água. Será quantos anos faz isso, hein? Você tem ideia? Muitos anos, né? Porque já não tinha nem luz na cidade, o povo veio buscar lenha, né? Então o que acontece? Ela aqui era limpa numa área onde o povo passava os boiadeiros, tinha que passar para pegar água para tomar. O gado bebia. Então era mais mato fechado. Onde ela desceu o peixe, desceu para pegar aqui, a onça pegou ela. Aí como foi encontrado? Foi encontrado com outras pessoas que veio, chegou para tomar água, uns peixes jogados, vai. De uns detalhes de sangue. A onça arrastou? Aí foi aonde eles olharam ao redor e encontrou ela. Ela estava aqui ainda? É, assim, no mato, assim, já, né? A onça, decomposição. É, já estava assim, não estava tanto em composição, mas já estava na situação que, né? É, porque a família tinha, já devia estar procurando. Já não tinha salvação mais, entendeu? Tadinha. Aí puseram uma cruz. A cruz ficava aqui, sim, por aqui. Uma cruzinha com madeira bem antiga. Mas aí, acho que ficava até ali, mais ou menos. Ah, a cruz era para lá, então, não era aqui. Mas aí puseram aqui. Gente, olha aquele buraco ali da árvore. Olha que legal, parece que toca de... que tinha abelha, né? Uma coisa, hein? Cuidado, Chico. Cobra aí dentro, Chico. Ó, é fundo lá, hein? Ó, não tem ninguém. Essa árvore aí vai cair? Ah, ainda vai demorar. Ah, ela tá firme ainda. Olha que, olha que arvão lindo, olha, gente. Olha que mandromélia, ó. É. As árvores nativas... É, flores nativas. Aqui deve ter orquídeas. Tem muito. Ô, André, onde que nós estamos indo agora? Agora a gente vai em rota ao caminho da toca. Ah, não. Ah, aqui não é a toca, André. Aqui é a cruzinha. É a cruzinha, o caminho. Vai pra toca, mas é a cruzinha. Aham. Eu tô olhando pro chão, Chico, pra ver se pra ver se vê raça, né? Pra poder te... mostrar pra vocês também. Mas eu acho que é melhor você não olhar, porque se você achar um raso de onça, não vai apavorar as pessoas aqui, entendeu? Não, mas é sinal que ela já passou. Ela estoura aí, entra aí. É sinal que ela já passou, né? É. Mas você sabe como que é a imaginação humana, né? É, a imaginação humana. Vê a pata, imagina o resto. É. Vê o rastro, imagina o resto. É, fica meio, né? Aqui a gente usa muito para fazer pedal, a gente usa... Vocês pedalam aqui. A gente vai para a campanha, a gente passa por aqui, né? Mas é que hoje, não, hoje é quinta, né? Então não é dia de... Não, hoje não é dia da galera passar muito por aqui, não. Eles vêm mais no feriado, no fim de semana. É, e tem também aqui oca, né? Oca. Oca? É. O que, que é oca? É um, aquele barro amarelo. Você chama oca? Vamos falar oca, né? É ocre, né? Ah, é ocre. Mas a turma aqui fala entendi. Ah, eu entendi. É, vamos ver se a gente acha alguma... Eles usam pra quê esse barro? Usava muito pra fazer... Rebocar algum tipo de coisa. Pra poder... Você morou em casa de pau-pique, não? Não. Não? Não. Mas viu fazendo? Não, já cheguei a ver. Casa pronta. É daquele senhor. Essa terra aqui é preta? Aqui, Mari, eu não sei a diferença do... É uma argila, né? É. Uma argila preta. Mas aqui tem ocre também. Ocre, né, Chico? É. Tem ocre também. Só que agora, mesmo com a chuva... arrastando, carregando. Vocês pegavam no barranco, de certo? Ver, né? Tem também um negócio aqui também, meu pai fala. Como que é? Aqui, Chico. Ah, esse que é o araticum. Uhum. Oh, demorou, mas nós achamos o araticum, gente. Só que ele tá verde, seco, né? É. Aí, é seco de não tá, não formou o fruto. Quantos anos que eu não vejo isso? Achando muito bom. Você comia isso? Esses tá, do mato? É, quando ele tá bonito, dá pra comer, né? Nossa, mas ô, ô Mário, se você levar essa semente aí, de repente é capaz de nascer na sua casa. Pode ser. Coloca aqui pra mim, nesse aqui. Deixa eu só... É, joga aí. Deixa eu passar aí no mato aqui. Um pouco da... Pra tirar o barro? Ó, essa taquara aqui também é boa de fazer, viu? Não sei se essa aqui é a poca, tô achando que é. É, a galera pegava muito pra fazer balaia aqui. Umas árvores altas, né? Esse ele deve ser de alguma árvore aqui, ó. É, ele deve estar aqui, né? É. Pertinho. Ou rodou de lá de cima, né? É, ele roda de cima também. Aqui também aquele... esse carquejo. Carquejo do mato. Essa aqui tá bonita. Essa aqui também tem muita coisa... coisa boa pra ser utilizada, hein? Você... Olha que belezinha. Esse aí é begônia. É. Linda begônia. Aqui ela dá bonita demais. Como é que é sua saúde, André? Você... Cara, eu depois da pandemia, eu descobri que eu tinha pressão alta.
Aí, não sei, né, por que era a razão, se foi a vacina, que tive que tomar, o que que é. Se foi o estresse emocional. Uhum. Eu sou um cara, assim, muito preocupado com a minha família. Sei. Então, e agora, ultimamente, tô preocupando com os outros também, não é da minha família. Não, ah, é? É, eu aprendi isso agora. Aprendeu agora? É. Acho que eu. Escuta, tem... já estava falando da begônia. Você sabe que isso aqui dá para comer, né? Não sabia não. O que, que é isso? Essa begônia aqui. A folha. Comer. Pega essa folhinha mais nova, ó. Experimenta, você. Azedinha, não é, Chico? Não é? Deixa eu ver uma próxima. Você não quer. Ela é bonita, hein? Olha como é azedinho. Uhum. Ô, Mari, agora senti firmeza. Eu comi pra valer, hein? Olha, só morrer, vocês já sabem. Pode deixar. Essa aqui também come. Olha que bonita a folha dela, olha. Também come? Come, mas essa é melhor fazer branqueamento, olha. É mais rígida aí. Mais saladinha, né? Ah, esse aqui também, capsoba. Isso aqui dá uma frutinha também, não dá? Capsoba. Essa aqui eu não... Eu conheço essa planta, mas eu não sei. Acho que dá uma frutinha assim, A turma usa muito, põe muito na geladeira. E aquilo lá dentro? Aquilo... Ai, gente, aquilo lá. É essa aqui que é a quaresmeira, gente. Ah, ela tá brotando, que lindo. Ela vai dar flor, eu acho. É um tipo de quaresma. Eu acho que é um tipo de quaresma, viu? Isso aqui é diferente, viu? Esse né? Tá vendo, André? É, um tipo, né? É um tipo. Não é aquela que a gente vê, mas... Não, aquela dessa... Ela é roxa. Aquela uma lá que você vê, dessa uma que a galera tem muito aí, você vê muito dela na Serra do Bananal. Que é ali no lado de Olímpio Noronha. Lá também é um clima bom, viu? Você chega naquele local lá, você, assim, umidade do local é muito grande. Porque tem muita cachoeira. É. Entendeu? Muita cachoeira. Aqui muito... também é sempre úmido, né? É, aqui é sempre úmido. Mas lá é mais, cara. Lá é mais. Lá é mais. Lá você chega lá, assim, dependendo do horário que você chega, você começa a sentir frio. Sei. É, porque é muito úmido dentro. Mas deve ser alto, né, também. É bem gostoso. Onde vai a Pedra Branca, que eles falam, né? Pedra branca. Eu fui pra lá, deu quase 6 minutos. Isso aqui parece a tabatinga, cara. Essa aqui. É essa que vocês falam, ocre? É essa aqui. Ah, porque ela não é totalmente branca, né? Mas ela é interessante. Olha como ela tá liga. Ai, esse é outro tipo de argila, gente. Olha lá. Tá vendo? Na forma ela tem uma liga, né? E é bom pra rebocar. É, ajuda. Misturar essa é boa aqui. Pra rebocar? Essa é. Você pode rebocar a parede com isso aí. Não precisa gastar com cimento. Com esterco também fica mais forte. Bom cimento. Você chama de argila, gente? A gente fala ocre. Ele fala ocre. Olha ocre. Que bonito. Isso aqui é da Embaúba. É. Lindo, ó. Que legal, né? Caiu o pau no mato, algum bicho andou pra cima aí. Vocês ouviram? Eu vi. Não, eu acho melhor não vi nada. Faz de conta mas que daquele eu não... modo, né? É, não, não é nada, não. É, é uma folha mais pesada. É, uma folha mais pesada. Gente, nós estamos 1.300 metros de altitude. Ai, que beleza. Pra mais. Pra mais. Pra mais. Ah, aqui já estamos conseguindo já pegar a partezinha mais plana. Silêncio gostoso aqui, né? Isso aqui é uma paz, nossa. É, nossa, que delícia. Eu tô pra trazer uma galera pra ir pra campanha de bike, sabe? Mas aí as meninas estão treinando. Pra ter a perna. É. Olha o nhambu. Nhambu? Vamos ver se vai chegar. Vamos ver se vai evitar. Sinal da unha, tá vendo? Então, isso aí é o carreiro de algum bicho, mas você não se reconhece qual que é. Ou é algum gambá que desce aí. Tatu. Ou tatu. Nhambu. Ou tatu. Ou pode ser uma jaguatirica, alguma coisa. Mas é... Gente que não é, né? Não. Gente não é. Esse nhambu é daquele que vai começar a piar. Eu tô achando que é o... Pode ser o chororó. Chororó? Mas chororó é aquele que vai... Ti, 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 não é? Pode ser. Daqui a pouco ele emenda. Sim. E aqui é o caminho onde ela sobe, tá vendo? Então, ela saiu estrada, dali, atravessa a estrada e sobe ali. Sobe aqui. Olha aí pra você ver. É. Aqui tem paca? Deve ter, né? Tem também. Porque eu não tô vendo araucária, cara. É, lá embaixo, né? Vi uns pezinhos lá, tem uma cepamária, mas certinho. É, mas aqui eu não vi nada. Não, será que tinha aí, eles tiraram? Ah, pode ser que teve na época, aí nós caras já deram fim, né? Uhum.
pra época, né? Fazer madeira, uma cruzada de madeira. Então... Gente, que lugar gostoso aqui, viu? É. Que delícia mesmo. Só assim, só com o André pra conhecer. Então, hein? O coração de Lambari, não é? É, o foco mesmo, né? Da mata, mesmo selvagem. É essa, não é? Se tivesse a estrada boa de lá pra cá, dá pra ver qual o carro aqui, mas pra lá também é complicado. Tá um buraco aí. Vamos embora. Buraco? Não vi buraco, não. Cara, eu sou... Eu sou ruim de cair, cara. Não, eu sei, eu já vi. É. Eu tenho a manha pra andar de óculos. O dia que eu caí, eu tava de óculos e eu medi errado o negócio. Eu vi o velhinho pulando e eu fui pular também. Só que quando você tá com óculos, eu não tenho... É óculos pra perto, você perde a noção de profundidade. É uma diferença. No caminho que vai pro Pico do Piripau também. É. A gente desce e passa na casinha da pedra, na bomba d'água que eles falam, e entra na mata auxiliar da divisa do estado e sai lá no Piripau. Tudo mato fechado. É. Piripau que você fala de Cambuquira. Piripau de Cambuquira. A parte lá do. É. Só dentro de mato. E aqui é a entrada famosa Toca da Onça. Toca da Onça. Toca da Onça. Será que tem onça lá, Chico? Ah, eu achava bom, porque ela não vai enfrentar três, né? Bom. É bom. É bom, né? O caminho tá razoavelmente... Não, o caminho tá limpo. Tranquilo. Olha lá, tá vendo? Os caras vieram cortar aqui pra levar. Porque já levou no tamanho ali da, de tecer a peneira. Esqueceram. É. Esqueceram, não deu conta de carregar. Você vai subir aos céus? Arrebatada? Arrebatada. Olha mais frutinha. É aquela frutinha. Ela parece um araçá. Parece. Será que não dá pra comer isso, cara? Olha a cor dela. É um gosto de um araçá, cara. Olha o cheirinho gostoso. Eu comi. Eu comi, cara. Eu nunca comi ela, não. Gostosa? É, o bicho come, né? Nossa. O bicho come ela. Cara, eu acho que dá pra comer isso aí. Cara, igual aquele no vídeo da Luz. Você, ela falando pra você que dá pra comer como é que chama? Aquele que dá espinho, que tem uma coisa assim. Aí ela ia pegar e falou, não, isso aqui que come, Chico. Se você não explicasse pra ela, ela ia pegar e comer aquele venenoso. Ah, juá. Juá. Ah. Eu vi direitinho você falando. Ah, não, tem um juá. Esse aí, ele é venenoso. Eu vi que você falou pra ela. Ah, mas tem diferença, Chico. Aí você falou pra ela. Mas será que a Luz não sabia? Ela, acho que ela sabia, sim. Olha que avenca bonita, ó. Olha aí. Gente, que avenca diferente, né? Aí. Linda ela. Olha eles aqui. Usam muito pra fazer artesanato com caule dela. É. Não sei como é que eles fazem. Eles secam e penduram as coisinhas. Gente, que linda mesmo. E isso aqui, você pegar ela, macetar ela, essa aqui é mais melhor ainda. Você pegar ela, macetar ela no álcool, um pouquinho de álcool, ela vai ficar verdinha. Você passar na verruga, ela tira a verruga. Ah, é? Essa aí? É, tira a verruga. Olha que legal. Essa aqui, ela é brutal. Essa aqui eu já levei pra casa pra usar ela em verruga e funcionou. Uma verruga na mão, ficou bem complicado mexer com ela, tá atrapalhando pegar as coisas. Atrapalha, né, verruga? Me ensinaram eu a utilizar ela, eu passei pouco tempo. O segredo é passar e não olhar. Não pode olhar? É, você não pode ficar olhando muito tempo, não. Você passa assim, vamos supor, você passa hoje, esquece. Você passa amanhã, esquece. Quando você vai ver, já foi embora. Gente, você fica passando e ficar olhando. É, aí você vai olhar três anos depois e não tem mais. Nossa, minha cadeia não sai, não sai, não, não tá... sai. Quando você vai ver, ela já tá lá. Já foi. Então você tem que passar e não ficar assim, esperando. Não é do dia pra noite, né? Mas é pouco tempo. Você sabe que tá dando um amortecimento na minha boca? Ah, pô, o cara da frutinha. Com a frutinha, vamos ver. Ela deve ser, será que ela é tipo... É aquele um anestésico, né? Aquela... Jaborandi? É, será que é? Não sei, eu senti um amortecimento gostoso. Cadê a Mari? A Mari tá firme aí. Tô.
É. Já deu uma meia hora de caminhada, hein, gente? Viu? Que nós paramos também. Chegamos, praticamente. Fica aqui, ó. Oi. Não, agora tem uma bifurcação. Eu tô de vila, cara. Eu não tô entendendo. Vou mostrar essa árvore aqui pra você. Essa árvore é muito antiga. Que árvore que é essa? Isso... Não, essa aqui parece um... Como é que chama? Aquela peroba. Essa aqui, ó. E essa aí parece com raiz tabular. É antiga. Olha que linda. É bem antiga no ramo aí, ó. Antiga no ramo. Você não, nossa, quer ficar agachado ali pra ver o tamanho dela? Que coisa linda que ela é. Parece que aqui tem lá no Samuel. Parece. Bonito. Muito legal. Deixa eu fazer aqui, peraí. Dá pra dormir aqui, hein? Com esse facão. Dá pra dormir, né? Se protege bem, né, André? Do vento, do frio. André, que legal, André. É. É, muitas pessoas utilizam assim árvores, dependendo do lugar, para proteger do frio, né? É. Porque aí ela, vamos supor, o vento tá contra, ela fica aqui. Aí você pode pegar uns galhos também, pôr de apoio aqui na frente, faz como se fosse um abrigo. É, um abrigo, né? Um lugar bem... E ali é antiga, viu? Essa aqui, nossa, desde quando eu me conheço, gente. É, olha, é o caminho aqui? O caminho principal que eu ia é sempre por aqui, mas vamos pegar aqui, vamos colocar a placa ali, e tá bem limpinho. É mais pra botaram a placa lá. É para lá que nós vamos. E tá bem limpo. Os dois vão pro mesmo lugar. Todos os caminhos levam a toca. Só que esse eu acho que tá em cima dela. Ah, por cima? É. A toca é um negócio de pedra, é isso? É uma toca gigante, né? Ah, é uma toca gigante? Aí tem que tomar cuidado na beira dela, viu? Pra não cair. É, tá ali embaixo. É, mas eles não iam fazer esse caminho aqui pra você, pra dar num lugar perigoso, né? Você não acha? Não, é, mas é, não, mas assim, é. Se tá em cima dela, tem que tomar um, mesmo assim, tem que tomar um cuidado, porque ela é bem alta. É que você é guia, então você fica mais... Com precaução. É. Olha aqui, cara, ó. Isso aqui, isso aqui é do jequitibá. É, sim. É o invólucro da semente. É. Aqui deve ter um jequitibazão. Vai por aí, viu? Não sei qual deles que é. Não é esse aqui, não? Será que é esse? Não sei, cara. Ele, eu sei que ele dá, de não dá, que você não consegue abraçar. É. Mas é aqui, né? Porque tá caindo aqui. E é legal pra fazer artesanato esse negócio aí. Mano, aqui tem que ter um cuidado, viu, mano? Tá. Usar mais fio. Aqui não é o shopping barra. É. Isso aí é escada rolante, não. Aqui é escada rodante. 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 Acho que é bonzinho descer mais junto. É, não sei se a Mari vai... O Maré, é melhor você não vir filmando aqui não, viu, fia? Você não vai filmar aqui não. Estou vendo. Muita calma aí, viu? Muita calma nessa hora. Vem apoiando nas árvores. Aqui, apoiando essa aqui. Eu vou ficar aqui que se você cair eu te amorteço. Tá, deve dar aqui sua mão. Eu acho... Será que não é melhor você descer pelo caminho ali? Porque onde que eu desci é só pra abelha. Aí você me segura aí, André. Vou aqui. Põe a mão no meu ombro aí. Isso, ó. Boa, André. Se você cair, eu caio junto. Não, né? Não vamos cair, não. Pode ficar. Só pra descida desse. Olha, um bom guia. Essa cava. Um bom guia não abandona os guiados. Nunca deixei ninguém pra trás, não abandone seu rebanho. Quero até mandar um abraço no amigo lá, o Fabiano, do grupo Pedal de Azulane. Ele é um ótimo guia em pedal também, viu? Ele, a gente Pedral, vai pedalar... Não, Jesuane. Ele pedala com a gente e ele é um cara também que... Eu gosto muito do jeito dele, porque ele não deixa ninguém pra trás. Tá engraçado, tá. Tá dando pra vir? Tá. Gente, só descida isso. É, prepare-se porque aqui é a parte mais fácil. Não brinca. Tô brincando. Gente, mas eu tô... Pipó, viu? Pipó. Significa que a gente começou a descer agora. É. Então não é mais 1.300. Já tá? A gente vai só achando debaixo dela. Eu acho a bandeira. Ela deixa, cai do lado. Ah, cadê a toca? Tá aqui? Oh, chegamos na toca. Olha que linda. Só é horror que as pessoas fazem esses negócios escritos. Que coisa horrorosa. Ô André, obrigado por você ter trazido nós aqui, viu? Então, rapaz, aí. Meu é. Deus! Essa energia que você tava falando, que sente aqui? É, aqui é bom você ver. Aqui nossa, dá pra tá acampar, vendo? Cara. Ah, então, a gente acampa aqui, ué. Só que agora a galera, muitos dos camaradas meus, casou, né? Se juntou.
E aonde não tem... Onde muita, não tem mais gente para... Eu já consegui achar pegada. Ah, aqui, ó. Pegada, mas tá de vendo? Cachorro isso, né? Cara, isso aqui para mim, eu acho que é... Pode ser de lobinho, de cachorrinho do mato, tá vendo? Sei. Pode ser cachorro do mato, né? É. Olha lá como tem maior aí. Tem bastante pegada. É, porque aqui deve ser um lugar que... Aqui é um lugar que vem muito animal. Que eles ficam abrigados aqui. Ah, tem ave grande. Tá vendo? É. Tipo de pássaro. E... Deixa eu ver aqui. Opa. Achou alguém. Aqui é onça. Aí, ó. Aqui é onça, né? Ó. Tá vendo? Essa é a onça. Essa pode ser uma jaguatirica. Porque ela não deixa a unha, aqui, né? Mari, ó. Cadê? Mostra pra mim. Aqui, ó. Aqui já é... Eu pus meu dedo aqui. Tá entendendo? Eu pus meu dedo. Aqui já pode ser uma jaguatirica, lá o desenho aqui, ó, da parte de trás dos dedos. É mesmo. Viu? É mesmo, tá redondo. Deixa bem eu ver feitinho. Uma outra aqui mais caracterizada. Gente. Aqui, ó, já tem de um outro tipo de bicho aqui, ó. Ó. Esse aqui, olha que louco tá esse, cara. O que é essa pegada? Esse aqui pode ser também. Qual quati. Que você tá falando? Quati. Pode ser quati pelos dedos compridos, tá vendo? Ó. Quanta pegada é diferente. Quanta comprida, pegada né? diferente. É, olha, tá parece vendo? Uma mãozinha é. Ele, né? Pode ser com a ti. Quer ver? Vamos ver. Essa é da onça que você viu ali. Ela deve continuar em algum lugar. É da onça. Aqui, ó. Aqui, ou pode ser que seja cachorro ou dela mesmo, tá vendo? É, aí tem outra. Ó. Faz sentido. Ó. É verdade. Tá vendo? Uhum. Cachorro é muito difícil porque... Aqui ele não vai ficar aqui andando aqui. Deixa eu achar alguém, mas aí para ele estar aqui, tem que ter mais sinal de pé. Aí tem sinal de pé. Aqui, ó, pra você ver. Aqui também é coati, ó. Olha aqui. Coati? Ó. Esse é coati, é. Tá vendo? Ai, gente, que interessante. Aqui vou os animais. Vou filmar daqui. Ô, Chico, aqui, ó. Oi. O pessoal que faz essa... Aqui, ó, churrasco, churrasqueira. Vestígios humanos. Cara... O que você viu, ó? O que você quer mostrar? Vestígios humanos, olha. Aqui são nomes dos antigos, das antigas turmas que acampavam aqui. Ah, eu acho tão feio fazer esse isso. Esse Torrada já é falecido. Esse cara aqui, ó, hoje ele já é vô. Nossa. Só um minuto. Chuva. Esse cara aqui, ó, hoje ele já é vô. Ele é vivo ainda. Olha, Aldo Silvestrini. Esse cara tem uma história dele, muito bonita a história dele. Ele foi pego erroneamente por uns bandidos que sequestraram ele, levaram ele pro mato, fizeram ele de refém. Não era ele o procurado. Furaram a unha dele, mas judiaram do cara. É. E não era quem eles estavam querendo pegar. E graças a Deus conseguiu, né? Passar dessa. Hoje ele tem uma família, tem neto, tem tudo. Esse aqui é dele, Aldo Silvestre. Isso já faz muitos anos que fizeram isso. Faz, isso aqui é da época que ele era solteiro. Tal de João Guerra... Aqui, ó, tem coisa aqui, quer ver? Tem marcação aí, muito, muito antiga. Que agora acho que um pouco até acabou. Mas aqui tem coisa aqui, é da época da turma dos antigos mesmo, que vinha pra cá acampar. Olha lá, 10 do quadro de 83, olha lá. Nossa, é. Que é da época já... Eu tava com 3 anos. Mais de 30 né? anos, 40 anos. Tá vendo? Tem uma pedra cravada. 82. Ali, ó, aí que pra você ver, ó, tem, olha aqui, ó. Olha lá, 83, 87, 81, 80. Isso aqui deve ser o mesmo cara que acampou nessa época que ele foi marcando, tá vendo? E aqui fica, essa água cai direto aqui. Essa água brota da pedra aí. Brota da pedra. É. Eu acho que isso aí, sabe o que que é? É umidade que vai, do local lá, né? Vai filtrando. Que é muito encharcado. Aí achou a fenda da pedra e desce. Teve uma competição que eu participei que eu desci de rapel aqui, ó. Aqui nesse... Aqui, eu tive que descer. Que a minha mas como? Tava... Mas você ficou em cima da árvore? Não, lá em cima da pedra. Ah, lá em cima da pedra tem uma laje? Nós vamos subir lá? Vamos dar uma subidinha lá. Aí ali, o que acontece? O cara, eu não conseguia se pendurar, o cara me espendurou. Pôs eu lá e eu desci. Por quê? A minha equipe estava em primeiro. A gente conseguiu ultrapassar as outras equipes porque eu conheci o local. Para mim foi mais vantajoso. É. E a gente ganhou. Fizemos dois rapel, fizemos esse e um outro. Eu nunca tinha feito. Tem medo de altura, odeio altura. Mas fez rapel. Eu fiz porque os caras estavam comigo, é maior que eu. Falei, se você não fizer, a gente mata, a gente bate, a gente tem que ganhar. Aí foi onde eu fiz na raça e ganhamos. Vem aqui pra você ver. Aqui é onde está o Paulo que o índio fica, né? Vamos dar uma olhada. Caso ele estiver aqui, a gente dá só uma olhada. Mas tem um homem que mora aí? Tem, dá uma disfarçada. O quê? Tem um homem que mora aí? É, ele fica de vez em quando aqui. Você tá brincando, bicho. Tem alguém que mora aqui. Pode ser o Chico Abelha.
Você não morou assim, Chico? Não foi? Não. Não? Tem outra? Ah, que mora aqui nessa toca? Com licença. Não, não tem ninguém aí. Não tem ninguém. Ah, porque isso aqui é bem protegido. Gente, tem uma árvore que tá em cima da pedra. Meu caraca, Deus. Olha, uma baita de uma árvore e a raiz nem tem nada aqui. Cara, que louco aqui, bicho. Ficava aqui, se queria ver. Nossa, mas... Vem cá, mãe. Gente, mas dá pra viver aqui, viu? Dá. Tranquilão. Não, onde eu morava tinha uma clareira. Eu era no meio da mata, mas tinha uma clareira. Deixa aqui você ver. Aqui dá pra morar, sim. Tranquilex. Tem até água. Nossa, tranquilo. Fica até pingando água aqui, ó. E aonde tem água, dá pra morar. Ele não deve estar ficando mais aí. Não, não tem nem vestígio. A gente ia comprar. Será que ele não esconde pobre, não? Pode comprar. Pode ser. Só que o Chico, ele começou a fazer muita arruaça. Ele começou? Esse índio? Eu trazia uma marmitex pra cá pra comer e eu deixava o lixo aí. Mas tá limpinho. Não, agora eu acho que... Alguém limpou, né? Metal. Mas por ele ter um pouco de problemas mentais, ele ah, era uma pessoa que tinha coisas mentais, tá certo. Mas não mexia com ninguém, não. Era sossegado. E aqui tem uma outra, tem outra toca? Então tem a toca da onça, a toca do índio. É. É aqui. Não, acho que é mais pra frente, mas... Bem pequenininho. Ali, lá dentro, tá vendo? Eu vou lá, eu vou lá. Vou lá porque senão o povo não perdoa eu, né? Olha que lindo isso aqui, gente. Olha que coisa mais bonita isso aqui, essa madeira. Isso aqui eu acho que é uma raiz. Vamos tomar que não tem ninguém. Quero assustar ninguém. Que lugar de paz, gente. Que delícia. A gente não precisa nem para outro lado, viu? Acabou aqui. Essa parte. No outro dia, outra parte. Já tá bom para hoje, para você, Mari? Nossa, você não acha, Chico? Não, tá bom. Agora a gente volta e vai mostrar o que sobrou da horta do André lá. Isso. Que riqueza de história. Já sabe, Chico, tem lugar para você no Lambari, se você desejar viver. Se eu não conseguir pagar o aluguel no Lambari, eu venho morar aqui. Isso, na toca da onça, quer dizer, divide com a onça. Essa daqui tem nome, André? Não. Não. Os gotinhos. Só que você não sabe onde ela vai cair, né? Que delícia. Tenta pegar um pra você ver, olha. Geladinha. Geladinha. Não, ela tá caindo em mim. Geladinha. Isso aí você bebe, né? Isso aqui bebe. Ela é gelada demais. A fruta você não quis comer. Gente, quantos milhões de anos tem essa pedra? Tem, muito tempo. Meu Deus. Ô, André, vou te contar, aquela fruta dá superpoderes. Dá? Dá. Você sentiu? Eu sinto sempre. Eu acho que tudo que acontece comigo é pra me fortalecer. O jacu, ele... É esperto, né? Pode ir, vou dar a mão pra Mari. Vai dar a mão pra Mari, isso aí, cara. Gente, olha. Olha a situação. Que maravilhosa. Agora acho que nós vamos subir lá em cima para ver de cima. É uma laje grande que tem aí? Não, né? É grande. É grande? Vem, Mari. Oi. Pode vir. Eu tenho que dar uma mão aqui. Quer que eu passe na frente, então? Já vou chegando. Ah, mas pode deixar que eu olho. Olha, isso aqui... Isso aqui é um... Guatambu, gente. Aqui, ó, guatambuzinho. Ixi, mas aqui vai ser ruim de passar. Ô, André, aqui tá ruim porque caiu uma árvore. Não sei se dá pra abrir, viu? Tá meio esquisito, né? É pra lá? Era aqui, né? O caminho era aqui? Uhum.
Será que aqui não vai? Olha outra orquídea. É? Acho que caiu da árvore. É uma orquídea, ó. É, deixa eu ver a rota aqui. Ah, caiu. Caiu com galho lá em cima. Ah, aqui dá pra passar, gente. Aqui dá. Eu não sei se vai dar na laje aqui. Ah, a laje tá mais pra lá. É? Meu, acho que o mato tomou essa laje, cara. Eu acho que tomou, viu? É, então. Eu saí. Eu vou tentar mais um pouquinho, peraí. Ah, aqui tem um buraco, ó. Não, nós já estamos em cima. Só que quem tiver vertigem, ó. Olha a altura que tem isso aqui. Então, é aqui mesmo, gente. É aqui. Mas, ó, ô Mari, tem que tomar cuidado, hein. Olha, gente, nós estamos em cima da pedra. Ai, meu Deus, olha a altura. Deus do céu. Ai, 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 ai. Emoção total. Olha, a Embaúba veio buscar a luz aqui. Isso aqui deve ter uns 20 metros de altura. É aqui, gente, é aqui. É isso? É aqui. Caraca. Olha o buracão, olha o buracão. Vocês vão com cuidado. Oh, vale a pena dar uma limpeza aqui. Vale a pena dar uma limpeza pra gente ver. Assim no futuro. Ô, Mari, peraí. Eu tô vendo ali. Não, acho bom. Convém ela passar aí, Chico? Peraí. Deixa eu ver onde que ela tá indo. É por aí mesmo que eu vim. Você só não abusa pra vir. Não vem pro lado de cá. Fica desse lado aí. Tá. Eu acho que... Talvez é melhor você vir primeiro, André. Eu tô vendo pedra aqui, onde eu tô pisando. Deixa eu olhar pra mim. Gente, isso aqui acho que é orquídea. Ela não vai cair, não. Deixa eu olhar pra mim. Ficar vendo orquídea. Ó, você tem que ficar pra esse lado, Mari. Olha aqui, ó. Caraca. Gente, olha isso aqui. Que aventura que eu estou vivendo nessa idade. Olha, Mari, olha para o caminho. Não olha pro celular. Tá. Pessoal, decidi ser youtuber, acompanhar o Chico Abelho, olha no que deu, onde que eu estou. É perigoso, eu avisei. Eu vou passar essa série pra vocês. Você não olha pra baixo? Não, eu não vou subir. Ah, você não vai subir? Não vou. Aí você tem medo. O caminho por lá era bem maior. É mais fácil. Tava mais tranquilo, mas eu acho que aí eu não vou passar. Ô Mari, então é o seguinte, eu faço a cena e depois eu dou pra você, tá? É. Eu já fiz lá, enfiei o celular lá pra baixo. Conseguiu ver a parada? Foi. Consegui. A pedra, eu fiz assim, ó. Uf. Nossa! Eu fiquei na pontinha lá. Sério? Não, a Mari é melhor não abusar mesmo, não. Bom, gente, aqui... A pedra vai terminar aqui, não tem mais nada. Mas dá uma emoção, viu? Tá aqui em cima. Ah, aqui tem um caminho, cara. Ah, eu sairia por aqui. Gente, aqui você tem que ir agachado, porque, ó... Despenhadeira. Ó, aqui é a pedra, minha mão... E aqui é um nada. Vai pro nada. Caiu ali, tá morto. Tá morto. E eu não quero morrer ainda, não. Não está na minha hora. Deixa eu ver se aqui sai. Isso. Oh, aqui tem caminho, gente. Oi? Ui. Não vai subir, não, hein? Não, mas eu volto. Eu volto na próxima encarnação. Eu volto na próxima encarnação. Tá bom. Olha que lindo. Isso aqui deve ser o Caraguatá. Faz aquele xarope. Eu vou voltar aí então, tá? Pode voltar. Aqui a gente fala gargatá. Gargatá. Então vambora. Vamos voltar. Vamos voltar. Oh, eu pensei que a gente ia fazer o piquenique aqui em cima da pedra. Não vai dar pra ser aqui, né? No solzinho. Aqui tem o sol. Eu tava até tomando sol já, passando um bronzeador, gente. Cuidado com as raízes pra não tropeçar, né? As raízes, Chico, isso aqui pode ser. Não, mas eu sou um homem raiz. Então, mas cuidado. Não dá pra eu tropicar em mim mesmo. Armadilha? Tem, você pode afundar. Ah, pode ser. Ter só é... Eu entendi o que você tá falando. Ups. Olha esse menino. Não, o Chico, ele se joga. Não, mas eu sei o que eu tô fazendo. Gente,
casa diferente que tem aqui em cima. Tem. Olha só. Aquilo lá parece não flor. Vamos ver a câmera aí, não pode sumir. Ô, Mari, cuidado, você pode sumir do nada assim. Nossa, só. Gente, pelo amor de Deus, gente. É bromélia isso. Posso dizer uma coisa? É bromélia. Tem planta aqui em cima porque tem terra, ué. Não, mas tem terra. Então, mas tem terra é acumulado assim, não quer dizer que é firme. Caraca, não sério? Quer dizer que é firme, não. Nossa, eu sabia disso, não. Olha ali a orquídea, gente. Tem orquídea ali. Caraca, muito legal. Mari, agora guarda essas imagens aí. Eu nunca vi isso, não. Eu achei. Você nunca viveu? Não. Eu nunca vi num lugar assim? Aí, pronto. Ela enroscou o pé no cipó. Vou estar até aqui. Porque o lodo da pedra, né? Escorrega. Bom, agora eu vou desligar isso aqui. Já filmei bastante. Não quero filmar ninguém caindo. É. Pegadinha. Obrigada, André. O André é um anjo. Agora é mais um anjo. André. Vou colocar esse anjo no calendário da igreja. Miguel, Gabriel, Rafael. E André. Olha como é que dá. Gente, coisa olha aqui, linda. Olha aqui, flor verde. Vem cá, tira a flor verde, ó. Orquídea de flor verde? Não sei se é orquídea não, mas olha lá. Olha aqui. Nossa, olha. Gente, que coisa mais linda. Ai. Tudo muito lindo. Ah, isso aqui parece... Olha que linda. Linda. Mesmo. Eu acho que parece uma bromelinha, né? Ah, olha essa aqui, é um tipo. Essa aqui é outra. Gente, quantas espécies raras. Aqui tem cura das doenças, gente. Daqui, nessa floresta, a gente tira. A melhor cura que tem aqui é é cura contra o estresse da civilização. É. Da vida moderna. Emocional. Aqui você cura, faz a cura emocional. Lembramos do lado de baixo, que você lembrou agora. Senão nem tá nem lembrando. Né? Que existe lá embaixo, né? Aqui nós estamos pensando em não cair. Chico, qual a altitude daqui pra gente? Aqui é 1250. Baixou um pouquinho. Não, aqui era 1300 em cima da pedra, eu me... Ah, é? É. Ah, então subiu novamente. Não, mas a gente chegou mais, chegou 1400. Ah, chegou? Chegou. Caraca, que legal. Mais um pouquinho nós chega no céu. Você pisa aqui, ó. A raizinha, gente. Agora você pisa aqui, ó. Peraí. Eu vou travar, que você pisa na ré do meu pé. Vem. Escuta, mas... Dá isso aqui pra mim, que senão você fica com a mão segurando a banana. Meu telefone tá aí, tá, Chico? Sei. É, se alguém ligar, eu atendo, pode deixar. Tia, você não pode cair em cima de mim? Não, vai cair em cima de mim e vai ficar pelou. Aí vai os três rolando. Caraca. Pronto, passou o susto. Passou. Já. Passou. Vamos voltar por aqui? Faz a volta aí, André, é isso? É, vamos dar uma olhada aqui. Vem fazer o lanche, essa onça aparecer aqui. Deixa eu ver aqui. A gente vai ter que dividir o lanche. Não, a onça não vai comer nosso lanche, ela vai comer nós. Apesar que nós parece que não é dieta da onça, né? Não, mas hoje em dia tá... Hoje em dia ela tá arriscando novos onça gourmet. É, vamos fazer o lanche aqui mesmo? Vai. Vamos fazer um lanchinho pra gente poder vamos. Conseguir o caminho? Isso aqui é um cogumelo, gente, olha que lindo. É tipo, né? É, olha que lindo. André, você sabe onde nós estamos? Já tô perdida. Eu acho que a gente tá em Lambari, não é? Estamos lá no caminho, né? Eu, gente, sinceramente, eu não sei onde nós estamos. Olha o lanchinho do André. Biscoitos Nesfit. Ai, meu Deus. O revirado é do quê? Revirado. O revirado é de cebola. Cebola de cabeça. Cebolinha. E o quê? Farinha de milho. Gente, é macaco. Farinha branca com... Um pouquinho de fermento e água. Ah, é tipo um mas é um bolo. É um tarequinho. Ah, é tipo um tareco. Ai, que bonitinho que tá. Como é que você chama isso aqui? Eu falo grude. Grude. Mas é a turma chama... tareco. Tareco. Tareco também. Panqueca salgada, é aquele negócio. Então eu quero ver vocês comendo. Quem vai encarar? Vou você. Não, eu quero filmar vocês comendo. Olha lá. Eu peguei, depois... Nas suas excursões você leva essas coisas também? Me dá a cena. Pra comer? É. Ah, olha, você tem recheio dele. É. Não, tem cebolinha, né? É, porque o tareco da turma aí não tem nada dentro. Não, não tem cebola. É tareco de fit. Tem cebolinha. Fala. Diet. A Mari vai na... Eu tô na banana. Na banana. Gente, ah, vamos comer o bolinho também, hein? Vamos. E aí o chá é mate com adoçante. Não, aqui é a capim-cidreira. Capim-cidreira. E por que você bota adoçante?
Você não gosta de açúcar? Eu não gosto de açúcar. Não? Não, mas põe muito pouco. É. Aqui deve ter o quê? Quer ver? Deve ter... Você acha que vai mal para a saúde, é isso? Não, é só para dar uma leve lembradinha do açúcar. Só. Lembradinha. Aqui deve ter o quê? Quer ver? Umas... Pode pegar, Mari. Vou pegar um pedaço. Pega o inteiro. Eu tirei esse aqui que eu tô buscando. Vou pegar um pedaço. Pegar... Mas é muito grande. Vou pegar esse pedaço aqui. Fiz ele bem... Caraca, assim, que lindo. Foi você que fez, André? Uhum. Muito obrigada, André. Minha mãe só dosou no sal. Que ela é bem cheirinho assim... bom. Ela é bem coisa no sal. Dá para matar a fome. O bom. Chá eu pus aqui dentro de umas 5 gotinhas. Uhum. Eu vou experimentar para não fazer desfeita, porque você trouxe um aqui. Gente, nós não estamos fazendo lanche. Aqui é um piquenique com o guia aqui, André de Lambari, com o Chico Abelha. A gente está aqui pertinho da toca da onça. Obrigado. Ela, provavelmente ela está lá embaixo e a gente está aqui. Ela só está esperando a gente engordar. Se vocês gostaram, põe mais. A onça tá esperando nós engordar, porque é 3 magrelos. Uhum. Nossa, é gostosinho, sim. Quando a gente terminar de comer, ela vai atacar. Toma você, André. Eu quero fruta. É bom? É bom. E agora a bananinha. Coloca fermento, André? Muito pouco. Pouco? Mas tão fofinho assim. É o ovo. É o ovo, né? Mas é o ovo, põe aqui, ó. Farinha, ovo. Cebola de cabeça, cebolinha, mexe, põe um pouco de fermento, pouca gordura para fritar. E chama a mãe para fazer para botar e, o sal. E faz na frigideirinha pequenininha. Porque a mãe ela é dosada no sal, não passa, vai ficar saudável. É frigideirinha pequenininha? Frigideira pequena. Para ficar só um de cada vez você frita? Não, eu ponho três numa só. Hora de virar aquela bagunça. Tá. André, então quero agradecer por enquanto. Agora nós vamos fazer o caminho de volta. Isso. Ou você vai contar alguma história aqui? Tem história aqui? Assim, das antigas, né? Os caos. Esses dois. Aqui? É. Tem assim, né? Não, come aí primeiro então. Se descasou pra mim. Obrigado. Eu ia te falar. Olha que silêncio gostoso, gente. Nossa. Bom, né? É muito bom, obrigado. Aqui tem aquela questão, né, que eu falei do acampamento que a gente faz. Muita pessoa vem aqui, aí bebe, faz a sua ruaça. E não escuta, né, a natureza. Então aqui tem um certo momento aqui que a gente escuta o barulho da natureza. E escuta o barulho também da natureza, assim, por trás da natureza. Que é o barulho que a gente fala, a gente já ouviu aqui na... alguns trotes, né? Trotes, trote que eu falo é caminhada, né, em cima da pedra. A gente chegou a ouvir isso umas 3 ou 4 vezes mesmo acampar. Mas não vê rato. E a gente viu que não tinha ninguém. E a gente vê que não é algum parceiro que veio zoar. Porque quando a gente vem assim, a gente sai muito quieto, sai muito assim, sem fazer demonstração que tá indo acampar. A pessoa nem sabe quem tá vindo. E a gente não deixa muito sinal. A gente não faz fogueira, a gente usa fogareiro. Evita fazer fogueira. E a gente fica mais no escuro ali entre nós conversando, ouvindo a natureza. Então a gente escuta às vezes esses barulhos por causa de ser muito... Esse substrato que dá do mato, então aqui fica propício ao você ouvir mais barulho. Então, umas 4 vezes, 3 vezes, a gente já ouviu barulho de alguma coisa andando na pedra. Tum! Que não tum. É animal. Não é animal. Não é animal. Alguma coisa diferente que tem aqui. Será que não é a pedra se acertando não ali é. Na posição? Ah, não é. Porque se fosse, já tinha caído. Pelo barulho. Mas é algo assim que a gente respeita. E ele respeita a gente também, que sabe que a gente não está agredindo. O espírito da pedra pode ser, conversando assim com daqui. Vocês, né? Pode ser. E teve aquela história também de um cachorro também, que a gente ouviu ele latindo de lá pra cá, né? A gente chamou ele e ele vinha até assim, a boca do mato, mas nunca saía. Quando ele chegava bem pertinho, ele parava de latir, a gente, vai, cadê ele? Quando viu o latido, já tava com distância, vamos supor, de 1 quilômetro de novo. E é coisa muito rápida pro animal andar não no mato. Dava pra assim, ele. Não dava pra ele andar, que aqui é muito acidentado. Então a gente pegou, falei pro meu irmão, falei, ó, vamos parar de chamar, vamos respeitar, porque, tipo assim, não é algo da nossa alçada. Então deixa, né, deixa ele latir, ele vai parar. E realmente, depois com o tempo, ele parou, não latiu mais. Mas é coisa que se uma pessoa vier com muito bagunça, ele não percebe isso. Verdade. E se ele perceber, não tiver um discernimento ali desse detalhe, ele vai juntar tudo e vai sair correndo, vai embora, vai desesperar, vai embora. Ele vai juntar, né, todas as memórias negativas que ele tem, e vai criar uma ilusão na cabeça dele. Vai pegar o acampamento e vai embora e vai lá se não esquecer. Se não esquecer as coisas aí. O filho, a namorada, ele sempre tá vendo, na hora dessa faz isso. Mas esse é o detalhe, mas esse é o bom da gente
vim acampar e apurar o ouvido, apurar assim o olhar no mato, porque mato é vida, né? É o futuro do planeta. É cura. Cura. Cura, gente. Tanto faz cura como as ervas, como a questão assim, o clima do lugar. Clima. É cura. Simplesmente estar aqui. Se alimentar aqui é bom demais, né? E o que acontece? E preservar, né? Preservar, porque a gente depende dela, o mundo depende dela. Legal. Né? Vamos escutar o silêncio um pouquinho? Vamos. E comendo um bolinho, né? Olha o bolinho. Gostoso, né, gente? É um santuário, hein? É um santuário. As flores aqui, gente, que bonita! Olha que flor linda essa! Nossa, André, que flor linda essa, hein? Então, essa aqui é a casa que eu tomo conta, né? Minha casa da onde? Da dona. Você da... toma conta dessa casa? Da horta, okay, da dona da horta. Só que eu preciso fazer uma roçada que eu não fiz ainda porque. Dá dó de cortar essas flores? Essa aqui dá. Ainda tem aqui o pé de batata doce aqui no meu. Se precisar de batata doce lá, Mari. Tem batata doce? Ah, tem a rama, nossa, né? Nossa, gosto mas... demais. Tem a rama dela aí. Tem? Eu preciso dar uma geral, vou dar uma roçada. Bom, eu preciso de horta? Vamos. É esse portãozinho aí? E o resto toda a minha casa é aquela verde lá. Ah, com a casa ali. Ah, lá, é a casa verde. Como é que chama o bairro aqui, André? Aqui é Campinho, Rua do Meio e Campinho. Rua do Meio e Campinho. Ah, aquela senhora é minha tia, cortando era lá. Ela é das antigas também. Do Ah, tá cortando era. Ela tá tirando que virou muito doce, né? Que legal. Eu gosto desses caminhinhos aqui. Deixa aberto aqui? Não, pode deixar. Aí tem Babosa, tem... Ora Pronobis, né? Babosa. Eu acho que eu vou levar Tô vendo a hora minha. Vou puxar pra cá pra não ter pedido de pegar ninguém. Fica isso. Então, Chico, aí que vai descer. Não, eu tenho que falar virando pra cá agora, assim. Senão eu não consigo. Onde que é a horta mesmo? Aqui. Aqui é uma parte da horta. Ah, mas ainda tem coisa na horta aqui. Ah, unirá. Alguma coisa tem. Então aqui, ó. Aqui foi assim, né? A questão do... Vamos pra baixo que vamos. Fica bonito mostrar. Aqui, teve a questão aqui, né? Que apareceu uma abelha aqui na minha horta. Ficou bem ali, alojada ali. Peraí, fala virando pra cá, senão não pega. Teve uma abelha aqui que alojou aqui naquela parte ali da minha horta ali. Ah, ali? E a parte de baixo eu utilizo pro cara pôr cavalo, pra me coletar o esterco, né? É. Aí aconteceu, aí chegou de hora, o cara veio, pegou a abelha, pôs a caixa. Tinha que esperar uns 3, 4 dias pra ela poder sair. Tem que. E ele me falou, André, você não vem aqui não, porque ela tá agressiva, pode pegar. Aí eu falei, então tá beleza. Deu que nos dias que eu peguei um pouco de dengue. É. Eu peguei, fiquei meio vindo aqui muito devagar. E aí, quer ver? Vamos aqui pra você ver. Vamos. Só cuidado pra você não machucar as pernas aqui na lateral.
Ah, porque tem os canos, né? Pô, mas essa horta aqui tem... Pra vocês comerem, até bastante... Não, demais até, né? Pode até pisar aqui. Eu vendo também, que eu vendo, consumo. Aí o cavalo foi, a abelha tava bem ali. Como é que é? A abelha tava aqui. A abelha tava bem aqui, ó. Olha lá o sinal do tambor, ela ficou bem aqui. Aí pro cara tirar pra mim, deu aquele trabalhão todo, né? Mas ele pegou, tirou, levou embora, eu tirei o tambor pra lá. E o cavalo... Aproveitou a oportunidade e veio. Até o cara, falei com o cara, depois ele veio. Rebentou a seca. O cara veio, não, aqui o mato cresceu, tá vendo? Então, vamos dar uma paradinha, porque esse barulho aí não vai dar pra nós. Não, vamos dar uma parada, eu vou fazer umas cenas aí. Certo. O que é isso aí? Ah, eu pensei que você ia mostrar alguma planta. Melão andino. É melão mesmo? É. Aqui, Chico, também tem a mina. Pode ser que ela esteja suja por causa da chuva, né? Aonde você pega água aqui? É aqui. Ó, oh, que é o... O deságue dela aqui, tá vendo? Que é os peixinhos que tem aí, lambari? Tem lambari, tem traíra, tem tilapa pra comer, né? Larva do mosquito pra não ficar parado. É. E é a água que eu utilizo. Eu preciso dar um reparo nela por causa da chuva. Ah, olha aqui, você tem chapéu de couro. É, tem chapéu de couro. Tem bem, tem inhame ali. Tem inhame aqui, tem um roxinho ali atrás. Ali, ah, ali é o roxo. Essa é uma mina? Essa é mina d'água. Mina d'água. Olha, tá chegando alguém aí, ó. Ah, é minha mãe e minha prima. É a mãe e a prima? É a mãe e a prima. Ela se conheceu? Conhece. Como é que é o nome dela? Marli. Que legal. Ana Júlia. Quero conhecer pessoalmente. Ô, dona Marli. Boa tarde. Bom. Posso dar um abraço? Pode, com o maior prazer. Obrigada. Ana Júlia, tudo bom? Oi, prazer, tudo bom? Tudo jóia? Ah, pois é, estamos aqui. Já se conhecia da internet? Da internet, é. Na internet, vídeos. Não perde um dia. E quando vai lá na casa da Alexandrina? Alexandrina. Gente, pessoal bom, né? É, sim. É. Aí eu ficava assim, né? Porque meu marido tá com depressão. Ah, é. Ele não quer conversar, quer ficar quietinho na dele. Aí vão ligar porque já vai passar e vão ver o Chico, Chico. Porque hoje ele vai fazer visita. Só na Alexandrina. Eu adoro ver. Aí ficava lá vendo. Sabe que com isso, graças a Deus, ele tá sentindo bem. Só que ele quer ficar na dele. Ele tem que respeitar. Deixa ele, não, deixa ele lá, no claro. Dele, né? Pra sim. Passar. É, assim seu tá... Henrique? É, Luiz Henrique. Luiz Henrique. Assim que ele dá uma meia hora. Isso. E tá outra hora que eu colocar, meu. Pode falar, está gravando. Não, então... Do forno, tô falando do forno. Na hora que o André colocar o forno, que nós começar a fazer o salgado, isso. Eu tenho o maior prazer da minha vida de você estar junto com a gente ali. Tá bom. A gente vai fazer aquele forno redondo, fornalha redonda? Não, o forno já tem, mas o forno tá estragado. E tem o defumador também, a gente usa um defumador assim, artesanal de tamborzão. A gente faz aquela chama panceta defumada, artesanal, a gente consegue fazer também. Gravar legal. Seu filho vai ser bom. Fizemos um vídeo tão lindo. E a questão do esquema do cavalo ter passado ali, ele conseguiu... Vamos conversar para o outro lado. Ah, vamos lá, deixa elas conversando aí, a gente vai, ele explica a história. Eu vi que você tem muita coisa aqui, André. Não tem, aqui é o ponto que eu tenho que refazer tudo de novo, né? Praticamente, fazer de novo. Aquela, tá vendo aquela planta que tem ali? É de amarrar as verduras, né? Essa aqui é a minha imbira, né? Você chama de imbira a planta. É. Eu comprei as mudas, aí plantei um pouco ali, aqui, depois um pouco ali, vai poder utilizar ela. Você desfia ela e amarra. Eu corto, faço você quer mostrar? Porque eu acho tão interessante isso. Mostra. Deixa eu pegar, pegar a faca ali. Precisa de uma faca, né? Senão você não consegue na mão. Aqui. É, tem que cortar com a faca, que com a mão você não corta. Não, não funciona. Com a mão não tem nem aí como. Você vem, faz o tora aqui nela. É. Essa aqui é a faca de serrinho, vai ficar meio complicada. A outra pra mim eu utilizo é de corte. Faz a medida, né, da bitola que você vai fazer o amarrio. Aí você vem aqui. Ah, você tira com a faca, você tirava com a mão. Eu venho aqui e faço assim. Daí cada um desses é um barbantinho, né? É, um barbantinho. Aí, como é?
Cada um desses é um amarrilzinho. Cada um desses é um amarrilho. Você amarrar que um legal, cheiro verde, cara. Amarrar uma couve, amarrar alguma coisa que você pode entender. Então, e aí a turma fica comprando plástico para amarrar as coisas. É, e a gente tem uma fibra natural. Essa aqui eu até comprei ela, né? Um cara amigo meu, falei, ó, traz para mim as mudas. Você comprou? Eu comprei, ele trouxe a muda. E da onde ele trouxe a muda, o próprio dono perdeu a raça. Pois é, isso aí todo mundo devia ter em casa. O dono perdeu a raça, por que ele perdeu a raça? Ele perdeu a raça porque ele mudou o modo de plantio dele, tava mexendo com estufa, hidroponia. Então ele usa mais aí largou. As coisas, é a questão de... Ah, e é saco plástico. A questão de marrar, ele já não usa, não, né? Usava, era aí, no saco plástico. Isso aqui, ele perdeu a raça, acabou eu mantendo, tentando que legal. Manter a raça. Eu tô vendo que você tem morango aqui também. Tem moranguinho também, esse moranguinho, caipira, né? É, um morango caipira? Logo que eu fiz a mudança dele ali, aí aconteceu o negócio do cavalo ter entrado, estragado a horta toda. Então, aí inundou aqui também. Não, aqui mais não, aqui foi mais, aqui é mais a umidade. Aqui é a mas umidade não foi mesmo. Aqui que inundou? Não, aqui não, aqui é o limite, né? Ah, é outro lugar? É, o limite é aqui, ó. Vem cá pra você ver. Não, onde que foi o lugar que inundou? É aqui, ó. É aqui nessa parte ali. Da ali que inundou, foi aquela olha parte. Lá, você pode ver que tá até meio, tá vendo? Ah, tá. Eu plantava aqui todo, ó, lá de cá e aquele lá de lá, ó. Aqui é mais baixo, né? Aí lá, a dona... Ah, ali que você plantava? Minha mãe, lá de lá. Lá de lá, sim. É, a dona lá, minha mãe toma conta ali, ela liberou pra me plantar. Então aí aconteceu, a enchente veio, o rio passa ali. Uhum. A enchente veio, transbordou, atravessou dali pra cá, engoliu 5 mil cabelos de alface aqui. Aí eu peguei e parei de usar. Tá. E se a água vem, talvez, como vamos supor que a enchente vem, aqui a água, aqui enche muito quando vem água da rua, enxurrada, que ela transborda aqui, que enche tudo. Eu pego os peixinhos, ponho numa vasilha separada com água, desgoto aqui, né, tiro ali, tem uma vazante ali pra água sai, vai pra lá. E eu venho com um cal virgem e jogo no local limpo, espero a água brotar, quando a água volta eu venho tranquilo e reutilizo de novo. E nunca tive problema com nada. Legal. Né? Então é uma questão de pra mim é uma parte que não tenho gasto com água. Sim, isso é muito bom. Até o dono falou, quando ele vier ele vai arrumar um jeito de poder manilhar certinho, pra gente poder utilizar ele. Pra ela fica mais limpa, né? Ele usa aqui e ele usa na casa dele também, né? Ô André, o que mais você tem de diferente aqui? Vê que você tem o melão andino. Tem o peixinho. Peixinho de horta. É, deixa eu pegar pra você ver. Não, vamos lá. Vamos lá pra você ver. Eu tô olhando aqui, eu tô vendo muita coisa, é que eu não tô parando aqui. O peixinho de horta todo mundo conhece, eu queria saber os matos. Aqui, ó, esse aqui, ó, como é que você chama? Esse aqui é ele que usa pra fazer... Isope, você chama? É, isope, né? Chama de isope. Aqui também, ó. Oi, Artemisia, esse. Esse aqui eu não vou nem beliscar ele, não. Esse aqui é o favacão. É, deixa eu ver. É o favacão. Beleza, esse aqui eu tava precisando dele, ó. Tá precisando, já saiu. Porque hoje eu fiz o chá de capicideira, né? É. Então, esse aqui também é muito esse bom. Você gostou. Agora, isso aqui não é o isope, cara. Isso aqui é Artemisia. É, esse é diferente. É. Não, é o mesmo eu daquele mesmo, ali. Não, é que ele é muito parecido, cara. Aqui, ó. Na minha horta também tem muito. Aqui, ó. Tem a serralha. Serralha. É um tipo de serralha, serralha esse. Serralha, essa aqui. Cebolinha tá? Vi, é, tem a cebolinha também. Eu dei podando pra ver se ela retorna, né? Tem o capim-cidreira. Tem aquela coisinha que vocês... Acho que é dessa que vocês comem, não é? Quer ver? Qual? É, essa urtiga é come. Urtiga que você fala, é. Não, essa é uma delas. É um dos tipos de urtiga que dá pra comer. É, essa que dá, né? Isso aqui é. Mas ela nem pinica essa, né? É refogada, né? É. Isso aqui nem pica, né? Tem ela, tem o capim-cidreira, eu plantei pra todo lado. Né? Ó, gente, essa urtiga aqui é maravilhosa. É, essa aí, essa aí é da mansa, nem... É, você sempre fala dela, eu cara, vou deixar por baixo. Isso aqui, cara, é muito saudável. E ela nasceu na parede, olha lá, você viu? Aí é, ela gosta desses lugares mesmo, nasceu é. Nasceu na parede. Isso aí tem muito sal mineral, cara. Tem. Pra gente que tem anemia, é ótimo. Tem também, quer ver? Ó, tem no meio aqui, acho que tem aquele... mostarda. Mostarda? Mostarda. Chega aí, você vê. Mas tem o licrim. Licrim, mas... isso aqui não é malva? O que, que é isso aqui? Esse eu não sei o que é, não. Não conhece? Não. Isso aí ele dá muito, é tipo uma praga também na horta. Então, viu? É praga. Dá um cipoque, alastra. O povo não pede pra você essas plantas? Pouca gente pede, algumas pessoas sim. Quer ver o que foi que eu vi? Olha lá. Ah, mas eu tenho que vir lá porque o pai colheu ontem, essa aí tá xoxa. Tem que dar uma olhada lá em cima lá se tem. É, esse aqui é mostarda. Essa aqui é mostarda. Essa aqui também é boa. E ela nasce assim, a deriva aqui, né? A deriva? Eu não ponho nem assim semente. Ela
Nasce por conta própria. E o feijão de corda que você estava falando? Esse aqui é o feijão de metro. A vagem de metro. Isso se chama de metro. É, vagem de metro. E ele nasce sozinho também? Você que planta. Você planta. Ah, eu tenho que decolher nesses dias, mas aí por causa da abelha tá aqui, eu perdi muito dele. Passou, né? Eu catei um pouco da semente aqui, mas não tem. Não, mas é provável que vai nascer no chão. Não, mas tinha vagem verde aqui ainda? Tinha. Não, aqui ó, ainda tem, ó, vai dar ainda. Isso aqui, se você esperar mais um pouquinho, ela é. E ela vai, que eu vou ter que roçar com jeito pra ela poder brotar outra vez, que ela vai brotar de novo, não vai? Legal. Posso perder a raça dela, não. Aí ali tem a horta do vizinho, que o vizinho planta uns milho, aí ó. Ah, é, aqui ó. Aqui minha mãe toma conta também. A mãe toma conta do outro lado. Aí já tudo no... Ô, André. Sim. Caruru. Caruru, esse aqui é um tipo. Não é bom, não. Ah, mas você pode comer o também, esse viu? Aqui, né? Esse aqui que é o que come. Não, é porque não tem espinho, né? Você tá falando. É esse que come o feijão que eles falam, né? É, mas eu como esse aqui também que tem espinho. Esse aqui também, não tem? Eu cheguei comigo. Pode comer. Tem um monte de coisa também. Tem esse aqui, ó. Tem isso aqui também, ó. O quê? Eles falam que isso aqui também é bom. Eu não sei o nome, algum tipo de berdoega. Berdoega, né? Esse aqui é berdoega, é. Esse aqui também tem. Esse aqui é o picão, ó. Tem espachá. Esse pra chama. André, também. Vamos terminar nosso vídeo então? Vamos. Cara, então eu quero agradecer você. Dizer que foi uma grata surpresa, porque eu não sabia muito bem o que nós ia falar, né? É. E a estrada estava molhada, a gente não sabia se ia conseguir subir. É, mas no fim, para mim, deu melhor do que eu esperava, vou falar para você, viu? Deu foi certinho. Muito bom. Verdade. Cara, valeu. Posso mandar um abraço? Pode, para quem você quiser. Mandar um abraço lá, né, pro meu pai. Dizer que eu amo muito ele. Aprendi muito, isso tudo que eu passei para vocês foi aprendizado com ele, né? Se não fosse ele, acho que eu não aprendia com mais ninguém. E dizer que eu amo muito ele, amo muito a minha mãe Marli, amo muito a minha priminha Júlia, dá um tchau pro primo aí. E minha mãe também, mãe pequena. A mãe dela, Luciana, meu irmão Fabiano, minha cunhada Ângela, que assim, todos eles são a coluna da minha vida, viu? Legal. E eu amo muito eles, se não fosse eles, acho que eu não estaria aqui. E eu agradeço a você, agradeço a Mari. A Mari também que tu nos botou Deus em contato, abençoe, né? Abençoe vocês aí, dê muitos vídeos e muitos anos de vida. Amém. Pra gente poder esbarrar nesse bundão de Deus. Legal. Bundão de Deus. Vamos fazer uma imagem nossa aqui. É isso aí, gente. Obrigado. Abraço. Ai. Posso cair não, né? Ô, Dona Maria, quero agradecer que a senhora deu a vagem de metro, né? Que eu não conheço a vagem. Olha, nunca plantei dela, E como é que a senhora recomenda fazer? É cortar ela bem fininha e refogar com carne moída, com qualquer outro tipo de carne também. Não precisa nem cozinhar na água. Ou se não, cozinha na água com sal e depois corre a água e faz salada. Tá, cebola, dá também. Dá também. Então, tá bom. Legal, obrigado, viu? A gente vai fazer no almoço hoje. Então tá bom. Alô, obrigado. Thank you.